Good morning. My name is Jason Green. I'm the Public Affairs Officer at the United States Consulate in Sao Paulo. Welcome to this international seminar on climate change adaptation, hosted by the U.S. Consulate in Sao Paulo in partnership with the U.S. Environmental Protection Agency, EPA, and the Environmental Agency of Sao Paulo, also known as CETESBI. This program features remarks and presentations in English and Portuguese with simultaneous interpretation. Please take a moment to select your preferred language now by clicking on the globe icon at the bottom of your screen. A plataforma Zoom oferece interpretação simultânea. Procure o ícone globo na tela abaixo do vídeo e selecione o canal de áudio de seu idioma preferido. Today, we celebrate over three decades of institutional collaboration between the EPA and CETESBI. We mark this occasion to discuss climate change adaptation, an issue vital to the shared security and economic prosperity of both the United States and Brazil. Over the years, the U.S. Consulate in Sao Paulo has facilitated the work between these two organizations, and their collaboration has brought many benefits to the state of Sao Paulo. The consulate has worked in partnership with CETESBI on several projects, bringing U.S. experts to Sao Paulo and sending CETESBI officials to the United States to participate in a variety of professional exchange programs. We appreciate your participation and encourage you to submit questions in English or Portuguese for our esteemed speakers and our Q&A session, which you will find on the menu at the bottom of your screen. Time for Q&A is limited, so we appreciate if you could please be succinct with your questions and have them directed to a specific speaker. You can find today's event agenda and all the speaker biographies online at the link we are sending via the chat feature. And with those introductions and announcements out of the way, it is now my pleasure to introduce the U.S. Consul General in Sao Paulo, David Hodge, to say a few words to officially start this event. Bom dia. É uma grande honra abrir oficialmente este evento. Eu não sou estranho ao Brasil e é maravilhoso estar de volta ao país, agora servindo como consul-geral em São Paulo. O Brasil e os Estados Unidos têm muitos aspectos em comum. Fortes tradições democráticas, uma população diversa, uma história de imigração, prioridades com segurança e recursos naturais abundantes, mas nossa parceria foi forjada através dos nossos valores compartilhados. A colaboração entre a CETESBI e a Agência Ambiental dos Estados Unidos, a EPA, atravessando os últimos 35 anos em um excelente exemplo dessa parceria de longa data, particularmente em questões ambientais. A crise do clima está no centro da política doméstica e externa dos Estados Unidos. Reconhecemos que o Brasil desempenha papel ímpar e determinante na abordagem da mudança climática global. No primeiro dia de seu governo, o presidente Biden iniciou o processo de reingresso ao Acordo de Paris. Em abril deste ano, ele recebeu, virtualmente, 40 chefes de Estado para a cúpula de líderes sobre o clima. Na cúpula, o presidente Bolsonaro fez importantes compromissos com o governo brasileiro, bem como outras partes interessadas para verificar como os Estados Unidos podem apoiar os esforços do Brasil no sentido de atingir esses objetivos. Acreditamos plenamente que agora é o momento para ações arrojadas e concretas. Ao mesmo tempo, continuamos a trabalhar com importantes parceiros como a CETESBI, em questões relativas à mudança climática, tais como qualidade do ar de água, redução de emissões, poluição marinha e descontaminação de solo. Congratulo a CETESBI e a EPA pela liderança e colaboração em projetos de adaptação à mudança climática nas nossas comunidades costeiras, tão densamente povoadas. Este é elemento imprescindível da nossa resposta à mudança climática. Abordar as ameaças enfrentadas pelas comunidades costeiras, muitas das quais também enfrentam marginalização social ou econômica,
é essencial, pois a mudança climática exacerba as desigualdades já existentes. Justiça ambiental é um componente-chave da política ambiental e climática do presidente Biden. Estamos ansiosos para expandir nosso trabalho com a CETESB, bem como com outros parceiros brasileiros nessas questões. Parcerias entre o Brasil e os Estados Unidos serão fundamentais para progredirmos nesse assunto. A construção de 3 décadas de cooperação é o motivo da celebração desta manhã. Estou confiante que, juntamente, faremos grandes avanços nesses desafios tão prementes. Thank you, Consul General Hodge. And now it's my pleasure to introduce Ms. Vicky Arroyo, EPA Associate Administrator for Policy. Ms. Arroyo, the floor is yours. Thank you. Good morning. It is an honor to participate in this event with Dr. Patricia Iglesias, President of the Sao Paulo State Environmental Agency, CETESB, and David Hodge, the U.S. Consul General, as we recognize the 50th anniversary of EPA's founding and CETESB's 53rd anniversary. Although we're gathered to celebrate these anniversaries and the 3 decades plus long history of collaboration between EPA and CETESB, and to discuss working together to build climate resilience, I have to say I start today with a heavy heart, seeing my home state of Louisiana devastated by Hurricane Ida just days ago on the anniversary of Hurricane Katrina, where so many died back then, and my own family in New Orleans lost their homes. The human suffering, destruction of property, and the economic disruption caused by this recent storm is vast and ongoing. Indeed, we're feeling the effects up here in the mid-Atlantic and the DC area today. And New Orleans is without electricity for the time being. And even more concerning is that this one storm, of course, is part of a larger pattern of wide-ranging catastrophic events being exacerbated and fueled, if you will, by climate change. Coastal communities across the globe are confronting rising seas. Mountain towns in the western United States are facing longer and more destructive fire seasons. Inland communities everywhere, from the US to Brazil to Germany, are facing intense rainfalls and flooding. All of these places are different, yet all face the same question. How can we best prepare for and adapt to the changes that are underway? Climate change poses a real and present threat to communities across the US, Brazil, and the world. And the impacts are already being felt. We should be preparing at every scale and at every opportunity. We're entering uncharted territory, and we can no longer rely on established norms. I'm sure we've all had a moment of awakening on this issue, when we realize the scale of the problem and what the impacts of climate change mean for our planet and the communities we live in. Many of you have witnessed devastating impacts of climate change directly through your work and personal lives, as my family has in New Orleans, my family in California as well. Right now in California and parts of the Western US, they're facing unprecedented drought and wildfires. These wildfires are destroying people's homes and livelihoods and the environment in which they live. This event provides CETESB and EPA, along with colleagues from cities like Boston and Santos, an opportunity to explore ways we can work together to confront the devastating impacts of climate change, to talk about the effects that climate change is already having on people and the environment in both of our countries. And in spite of these real challenges, our agencies have a great history and record to build on. We can build on our previous work, and we do indeed have much to be proud of given our environmental progress we've each made on tackling conventional pollution. In the US, there are, of course, iconic images of the Cuyahoga River on fire before there was an EPA. And this serves as a stark reminder of what can happen when environmental protections are not in place. Thankfully, environmental protection in both of our countries has come a long way since that time. But clearly, more needs to be done by all nations to confront environmental and public health challenges, including climate change. EPA in Brazil began cooperating on environmental issues in 1987. With a formal agreement between EPA and CETESB.
Since that time, EPA has established partnerships with other Brazilian agencies, including the Ministry of Environment. The impact of EPA's cooperation with CETESB has reached far beyond Sao Paulo. As a World Health Organization Reference Center and a Pan-American Health Organization Collaborating Center, CETESB provides technical assistance and expertise to other states in Brazil and other countries in Latin America and around the world. EPA and CETESB have collaborated over the years through the exchange of information and experience, scientific research, visits of technical teams, and training. Our collaboration has produced important results. For example, this work has led to methodologies for detecting parasites in drinking water samples and evaluating human health risks from contaminated sites, guidelines for sediment management, improved air quality data following an audit of CETESB's air monitoring network of the city of Sao Paulo, use of pollution prevention approaches and development of a pilot project to help companies green their supply chains, and strengthened air quality and health messages in CETESB's air quality information system. EPA has been honored to work with CETESB over the past 34 years. We look forward to continuing the collaboration in the future. And the partnership between EPA and CETESB is more important than ever as we do confront the devastating impacts of climate change. President Biden has made tackling the climate crisis a major priority of his administration, issuing executive orders, as you heard from Council General Hodge on day one, including to rejoin the Paris Agreement. And of course, it's now the policy of the administration that climate considerations should be a central element of US foreign policy and national security. The administration is committed to working with other countries and partners, both bilaterally and multilaterally, to put the world on a more sustainable climate pathway. His executive order on tackling the climate change crisis at home and abroad stresses the urgency of implementing a mix of strategies to both mitigate climate pollution, to slow the rate of climate change, and to adapt to the changes that will occur. EPA, of course, will be front and center in this all-of-government approach to tackling climate change. The agency is developing and will soon release a new climate adaptation action plan as required by President Biden's executive order. The plan will identify priority actions EPA will take to ensure it continues to fulfill its mission of protecting human health and the environment, even as the climate changes. The plan will include a particular focus on ensuring how low income and disadvantaged populations are considered in climate adaptation efforts. President Biden and EPA Administrator Michael Regan have prioritized empowering communities that have been left out of the climate change conversation for too long, often the same communities, as you heard from Mr. Hodges, who are on the front lines of pollution. And they'll suffer disproportionately from climate impacts as well, like extreme heat. President Biden has also emphasized that domestic action must go hand in hand with international leadership by the US aimed at significantly enhancing global cooperation and action. This commitment to work with other countries is reflected in this event today. Communities in the US and Sao Paulo face threats from climate change. As we've been discussing, more frequent and intense floods, sea level rise and storm surges, coastal erosion, extreme heat, and landslides are just some of the ways that climate change is already affecting lives and livelihoods and damaging infrastructure, ecosystems, and even social systems and communities across our country and yours. These impacts pose challenges to both EPA and CETESB as we do our work to protect human health and the environment. EPA and CETESB share the challenge of helping communities become aware of climate impacts and provide tools, training, and technical assistance to build capacity of communities to adapt and become more resilient to climate change, particularly underserved and vulnerable communities. This event offers an important opportunity to identify possible areas of future collaboration as communities in Sao Paulo and the United States cope with an increasingly disruptive and devastating climate crisis. Later today, you'll hear about EPA's Climate Change Adaptation Resource Center, better known as ARC-X, which is an innovative online system designed to help communities anticipate, prepare for, and adapt to the impacts of climate change. You'll learn about EPA's offer to share coding and content of the ARC-X system with Sao Paulo to facilitate the development of a similar system that would address the specific needs and circumstances of your communities. You'll also hear about the innovative work of coastal cities like Boston and Santos and what they've done to adapt and increase resilience to climate impacts. Cities such as these are on the front lines, and they're often leading the way and sharing their examples with others.
At the federal and state level, it's important to elevate and support these efforts. So delighted to share this platform with them. During this event, we hope to identify opportunities to strengthen the EPA and CTESBI relationship, to learn from each other, and to mutually support one another as we address these challenging issues around climate change and adaptation. Thanks to you all for attending, and thanks to CTESBI for your continued partnership. Thank you, Ms. Arroyo. Now, it gives me great pleasure to introduce Dr. Patricia Iglesias, Executive President of CTESBI. Welcome, Dr. Iglesias. Muito obrigada, Sr. Jason Green. Eu tenho a alegria de participar desse evento de comemoração e cumprimento inicialmente ao Sr. Cônsul-Geral dos Estados Unidos em São Paulo, Sr. David Roth, também a Sra. Vicky Arroyo, administradora associada do Escritório de Política da EPA nos Estados Unidos, e a todos os demais que estão presenciando e participando desse evento. É uma alegria para nós celebrar, juntamente com a EPA, a Embaixada e os consulados dos Estados Unidos no Brasil, os 50 anos de criação da EPA e os 53 anos da CTESBI. Também mais de 30 anos de cooperação entre essas duas importantes agências. Atendendo ao desejo de ambas as agências de destacar essa parceria de longa data, em homenagem a esses aniversários de fundação, nós, em conjunto, fazemos esse evento de celebração e um seminário de adaptação climática, num momento que é muito oportuno. A senhora Vicky colocou a questão agora que nós vemos ocorrida no estado de Louisiana e nos colocamos também sensíveis a esse ponto, e esperamos que a questão possa ser resolvida em breve nos Estados Unidos. Nos colocamos sensíveis também à situação e às pessoas ali afetadas por esse problema nos Estados Unidos, nesse estado, e também a sua família, senhora Vicky. Bem, desde a fundação da CTESBI, nós temos dedicado grande parte dos nossos esforços para o estabelecimento de intercâmbios e projetos de cooperação com outras instituições e organismos internacionais. Aqui nós falamos, por exemplo, da OPAS, também da JICA, Agência de Cooperação Internacional do Japão, da Agência de Cooperação da Alemanha e, em especial, da EPA. De forma que nós possamos trocar não só informações, mas também conhecimentos científicos, fazer a captação de recursos financeiros e tecnológicos e a integração com esses parceiros que trabalham pela qualidade de vida em nosso planeta. Nós sabemos que o direito à vida é um direito que só pode ser preservado se nós cuidarmos efetivamente do meio ambiente. Ele depende de um meio ambiente ecologicamente equilibrado. Por isso, na década de 80, a CTESBI e a EPA elaboraram o primeiro acordo de cooperação técnica para troca de experiências, serviços e assistência técnica, por meio de treinamento, visitas de equipes técnicas, intercâmbio em várias áreas, de forma a elevar o nível tecnológico de nossos colaboradores aqui em São Paulo, possibilitando a introdução de novas tecnologias e conhecimentos. E agora, nesse momento de celebração dos 53 anos da CTESBI e dos 50 anos da EPA e mais de 34 anos de cooperação mútua, temos a alegria também de celebrar essa parceria tão duradoura e tão efetiva em termos de resultados. Nós salientamos a contribuição significativa para a nossa instituição. Essa contribuição trouxe capacitação técnica para nossos empregados e isso se deu em diversos setores, na área de qualidade do ar, qualidade das águas, emissões veiculares, auditorias de monitoramento, no tema da produção mais limpa, na avaliação de riscos, na dragagem e mudanças climáticas, dentre outras áreas, elevando o nível tecnológico da nossa companhia.
É importante destacar que, mesmo fora da vigência de acordos de cooperação entre as nossas instituições, ocorreram trocas contínuas de informações entre a EPA e a CETESB, tanto em assuntos técnicos quanto em assuntos institucionais. E isso se mostrou bastante profícuo. A transferência de conhecimentos também foi um foco fundamental. É importante destacar que o aprimoramento técnico profissional envolvido, os padrões de trabalho da área toda a técnica da companhia foram aperfeiçoados, novos conceitos foram trazidos para os nossos cursos oferecidos por meio da nossa escola superior, cursos esses que capacitaram técnicos não somente no Brasil, mas na América Latina toda e nos países de língua portuguesa. E isso está registrado, inclusive, nos nossos materiais didáticos. Portanto, nós temos muito a agradecer por essa parceria. Também ficamos muito felizes com o foco que o governo Biden tem dado à questão ambiental. Nós entendemos que esse trabalho conjunto é fundamental. No caso do Brasil, o estado de São Paulo tem sido um estado precursor de políticas ambientais. Nós entendemos, desde que a ONU lançou os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, que há um trabalho muito forte a ser desenvolvido pelos governos subnacionais, e sabemos que, com toda a capacidade técnica da CETESB, nós podemos contribuir e contribuímos muito com os demais estados brasileiros. Por isso, a nossa parceria é tão importante. O Estado de São Paulo tem demonstrado esse protagonismo à frente das questões globais. Nesse sentido, o governador João Dória tem afirmado a importância da temática ambiental e de que esse Estado seja um exemplo para o desenvolvimento sustentável no nosso país. Aderiu recentemente ao Race to Zero, formulado para a COP de Glasgow em novembro, de forma que nós trabalharemos para a descarbonização até o ano de 2050, há todo um planejamento nesse sentido. Também em setembro de 2019, o governador anunciou a criação de um comitê de apoio à gestão ambiental do Estado de São Paulo, e sou conselheira nesse comitê, também com vários especialistas em diversas temáticas ambientais. Ele tem esse comitê orientativo diretamente ligado a ele no Palácio, com definição de estratégias e condução da Agência Ambiental do Estado de São Paulo. E um tema central para nós é exatamente a questão das mudanças climáticas, um problema que é complexo, mas que tem sido amplamente debatido na busca de respostas integradas e inovadoras. Estamos cientes também da necessidade de mitigação dos gases de efeito estufa. Os efeitos que nós já temos estão em curso, serão sentidos nas próximas décadas, mas nós não podemos deixar de atuar para a redução das emissões e para o cumprimento daquilo que foi estabelecido no Acordo de Paris. Nesse sentido, entendemos que os governos locais podem e devem atuar. Também em relação aos eventos extremos climáticos, eles têm se apresentado de cada vez mais de forma intensa, com uma grande frequência, não somente no nosso estado, mas no mundo todo. Nós temos visto ondas de calor agravando a questão de saúde das populações, também secas severas, escassez hídrica, que é uma questão agora no nosso país, em especial no Sudeste, trazendo também problemas do ponto de vista energético. E com isso é preciso ações rápidas. Assim, reforçando o nosso compromisso e o compromisso do Estado de São Paulo, o governador tem trabalhado nesse sentido e o Estado de São Paulo também lançou o chamado Acordo Ambiental São Paulo, seguindo as mesmas normas e a mesma ideia do Acordo de Paris, entendendo que um governo local
pode e deve dar as suas contribuições. Com isso, nós, por meio desse acordo, reconhecemos que signatários, membros, podem ser membros de comunidades líderes em mudanças climáticas. E nesse sentido, estamos auxiliando e dando visibilidade para a implementação de novas tecnologias e soluções inovadoras que realcem aqueles que atuam na agenda de mudanças climáticas. Nós estamos, nesse sentido, trabalhando com as empresas que estão no estado de São Paulo e aquelas que têm negócios no estado de São Paulo para que possam reduzir as suas emissões e também demonstrar esses dados a fim de que eles possam contribuir para aquilo que o Brasil se comprometeu no que diz respeito ao Acordo de Paris. Eu destaco, né, que nós temos pouco tempo para atender a essa agenda e, portanto, ações conjuntas serão fundamentais. Também quero renovar aqui o nosso compromisso de cooperação, que foi explorado nos últimos 30 anos, mas digo que nós da CETESB estamos muito motivados para que possamos continuar cooperando para os próximos anos, encontrando temas em conjunto. Essas agências, que são agências de vanguarda, realmente precisam estar à frente para que, buscando outros temas, como aqui foi colocado pelo Cônsul Geral, a temática da justiça climática, em especial, possa ser talvez um dos próximos temas a ser trabalhado em conjunto pelas nossas agências, né? De forma que nós possamos construir ainda um planeta mais justo e ambientalmente melhor, não só para a nossa geração, mas também para as gerações futuras. Eu agradeço pela atenção de todos e celebro com muita alegria essa data. Muito obrigada. Thank you, Dr. Iglesias. We will now begin the question and answer session. Thank you to our audience participants for submitting excellent questions. The first question is for Ms. Arroyo. Ms. Arroyo, your home state is Louisiana, and you mentioned the climate-related devastation that state has endured in recent days. Can you discuss the role of governments in efforts to prepare for the impacts of climate? How can these efforts be supported by government at the federal level? Thank you so much for that question. So yes, I am from Louisiana, and I think, you know, I just want to start off by saying I'm very grateful this week because when I woke up the morning after the storm, I didn't know if it would be a similar situation to how I woke up right after Katrina and found that the whole city had been inundated. But thanks to the infrastructure that was made possible by the federal investment in my home state, the levees were there to protect the people of New Orleans and other places that had them. So I think, you know, one example that comes to mind right now, because it's very relevant, is the infrastructure bill that's pending. And of course, it's very important to get those kinds of resources to protect not just, you know, the physical plant through that kind of stormwater or storm surge protection, but also if you look at what's happening with the electricity grid and the impacts of climate change on the grid. You know, we really have a lot of improvement, even in the United States, with the resources that we have. And so clearly the cities and states on the front lines need more help in that regard. Cities and states, as I mentioned earlier, have often been at the leading edge of adaptation. Many of them have plans, and with more resources, they could actually implement more of those plans. And just to give a couple of examples of some of the states that I mentioned in my remarks, you know, California has been regularly updating its adaptation planning guide that's designed to help local governments and regional organizations and others to integrate best practices and current science in adaptation planning efforts. They have a CalAdapt web-based tool. My home state of Louisiana is working to adapt to climate change through a $50 billion coastal master plan, a blueprint to restructure and restore the coastline, which provides an important buffer to those storms, a more natural buffer, if you will, to those storms. If we can have some of the sediment fill in some of the wetlands that have been affected by things like oil and gas production and other things that are causing subsidence.
And to create that plan, Louisiana actually engaged with the communities that are most affected. And I think that's really important because people have to really reckon with very difficult decisions and conversations about, do you want to keep rebuilding in some of the places that are most vulnerable to these impacts? And where is a safe place for people to go who might not be in that position? So I think these are just a few of the examples, both from my personal experience, some of my work earlier at the Georgetown Climate Center, which supported state efforts on adaptation planning and provided a platform for states to learn from each other. But obviously the federal government can have immense resources to bring to bear, like we have done under President Biden's leadership with the American Rescue Plan. And these kinds of infusions of support and technical assistance for state and local communities is really essential. Okay, thank you. The second question is for Dr. Iglesias. What is the main challenge you see for local governments and communities in implementing a climate change adaptation agenda, and how can CTESBI and EPA contribute? Bem, eu agradeço também pela pergunta e, a meu ver, a questão da adaptação é o grande desafio de fato. Nós temos que trabalhar em conjunto porque os problemas não são tão diferentes nos lugares, né? Muito embora nós estejamos em lugares diferentes do mundo, os problemas acabam se repetindo. E o fato de nós trabalharmos em conjunto, identificando como, de fato, avançar em soluções, acaba sendo muito profícuo. Nós temos que olhar para o conhecimento científico, e eu não poderia deixar de tocar nesse ponto, sendo também professora da Universidade de São Paulo, né, o quanto o conhecimento científico pode trazer contribuições. Tanto no caso da EPA quanto no caso da CETESB, nós temos profissionais com uma excelente formação. Nós podemos também nos aproximar das universidades, do conhecimento acadêmico, e em conjunto com os nossos municípios, com os governos locais, identificando os principais problemas. Acho que vamos falar um pouco disso hoje, na segunda parte do evento, olhando para o caso de Boston e também aqui para o nosso trabalho em Santos. E verificar outras regiões que têm problemas diferentes. Aqui nós vamos falar, por exemplo, sobre a questão do litoral, e trabalhando de uma forma bastante prática também. Eu acredito que a universidade pode trazer essas respostas também em conjunto com as agências que já estão trabalhando nas políticas públicas. O fato é que, dada a questão das mudanças climáticas e até mesmo da pandemia que nós vivemos no momento atual, nós percebemos que o tempo é curto e que nós não podemos nos dar mais, ao luxo, né, de discutir por muito tempo para depois implementar. As decisões têm que ser muito rápidas e efetivas, se nós queremos, de fato, atender às necessidades olhando para mudanças climáticas e também para questões de possíveis novas pandemias que podem advir. Thank you. Please join me in thanking our speakers once again for their contributions and for sharing their time and expertise with us this morning. And thank you also to our participants in the audience for submitting your great questions. To continue with our next segment of the event, I invite Dr. Iglesias to moderate the next panel. Bem, então agradeço ao nosso primeiro moderador e vamos agora passar para o nosso primeiro painel, já tratando então de questões bastante práticas, né, falando sobre dois casos concretos envolvendo os Estados Unidos e também o próprio estado de São Paulo. Então nós vamos passar inicialmente apresentar os nossos palestrantes, o Joel Schraga, que está aqui presente. Ele é da EPA, é conselheiro sênior para adaptação a mudanças climáticas da Agência de Proteção Ambiental dos Estados Unidos. Dr. Schraga coordena o trabalho da EPA em questões de adaptação ao clima, trabalha para assegurar que a agência continue a cumprir sua missão
em proteger a saúde pública e o meio ambiente, mesmo em tempos de mudanças climáticas. Seu foco central de trabalho é apoiar os estados, os grupos, os territórios, as comunidades e empresas, de forma que possam se preparar e aumentar sua resiliência aos impactos das mudanças climáticas. Ele dá uma atenção especial na questão da justiça ambiental, um dos temas que foi aqui mencionado pelo Cônsul-Geral dos Estados Unidos em São Paulo. Em dezembro de 2015, o Dr. Shraga foi agraciado com a distinção Presidential Rank Award, a mais alta condecoração dada a um funcionário de carreira do Serviço Público do Executivo Federal. Ele é uma referência, então, e foi autor principal do painel intergovernamental sobre mudanças climáticas, o IPCC, o qual recebeu o Prêmio Nobel da Paz em 2007. Também vamos ouvir a doutora Maria Fernanda Pelizon Garcia, que é gerente da Divisão de Mudanças Climáticas e Acordos Multilaterais da CETESB desde 2017. Coordena diversos trabalhos relacionados à mitigação e adaptação às mudanças climáticas, com destaque para o projeto de capacitação para municípios da região da Baixada Santista, desenvolvimento de projeções climáticas para o estado de São Paulo e recebimento e análise de inventários de emissões de gases de efeito estufa das atividades do estado de São Paulo. Trabalha na área de mudanças climáticas desde 2007, inicialmente na iniciativa privada e depois a partir de 2011 como analista ambiental da CETESB, onde atuou como assessora da vice-presidência entre os anos de 2012 e 2016. Ela é formada em engenharia ambiental pela Unesp e pós-graduada em administração de empresas pela Fundação Getúlio Vargas. Participou no programa de lideranças para visitantes internacionais nos Estados Unidos em 2018, no tema Cidades Resilientes. Bem, para dar início, então, a essa discussão interessante e aos casos concretos, eu convido a doutora Maria Fernanda Pelizon Garcia, que terá, então, 20 minutos para falar sobre o programa de capacitação em adaptação às mudanças climáticas na região da Baixada Santista. Por favor, doutora Maria Fernanda. Obrigada, doutora Patrícia. Eu vou... Só um minutinho, eu vou compartilhar minha tela, apresentação. Se vocês puderem confirmar se está compartilhado. Ok, obrigada. Então, eu agradeço primeiro, é uma honra poder participar desse evento de parceria dos 30 anos da CETESB e da EPA, e principalmente abordando um tema, né, que é tão atual, tão relevante e que vai... Também é o início dessa parceria sobre esse tema, né, de adaptação às mudanças climáticas. Então, agradeço, né, uma honra poder participar. Então, a CETESB, ela promove hoje a capacitação em adaptação às mudanças climáticas na Baixada Santista, e é o que eu vou apresentar um pouco para vocês aqui. Como a doutora Patrícia até colocou, né, um pouco do trabalho da CETESB, então a CETESB ela é a agência do governo do estado responsável pelo controle, fiscalização, o monitoramento e licenciamento de atividades geradoras de poluição, e ela tem como objetivo a preservação do ar, do solo e da água. E a CETESB, em 1995, ela criou uma divisão, que atualmente é a Divisão de Mudanças Climáticas e Acordos Multilaterais, para dar suporte às ações de implementação dos compromissos internacionais, como, por exemplo, a Convenção Quadro das Nações Unidas para as Mudanças Climáticas. E, em 2009, a CETESB passa a ter novas atribuições, com a publicação da Política Estadual de Mudanças Climáticas, instituída pela Lei Estadual 3.798, de 2009, e uma dessas atribuições dada à CETESB no seu artigo 28, é acompanhar o monitoramento da vulnerabilidade do Estado de São Paulo e a implementação de medidas de adaptação.
E, além disso, uma outra importante atuação da CETESB, também como colocado pela doutora Patrícia, é a parte da, de cursos e treinamentos, que por meio da escola superior, a CETESB divulga e capacita a sociedade no conhecimento da temática, de vários temas relacionados à temática ambiental e também, entre eles, as mudanças climáticas. Então, as mudanças climáticas, elas são um tema, uma ameaça urgente, né? São uma ameaça global urgente. O último relatório do PCC foi divulgado há apenas 20 dias, o relatório do primeiro grupo de trabalho, e ele já apresenta que a ciência climática é uma... Atualmente, a ciência climática está mais forte do que nunca, e atribui, né? O relatório atribui os eventos extremos meteorológicos às ações humanas, de forma inequívoca. E hoje, né, a gente já aumentou 1,07 graus da temperatura média da atmosfera terrestre, e esses efeitos que antes eram previstos para 2040, 2050, eles já estão sendo sentidos hoje. Então, já não é algo que a gente espera ocorrer, mas já está ocorrendo. E o relatório, ele também afirma que, independente das medidas de mitigação que vão ser implementadas nas próximas décadas, o aumento dos riscos associados às mudanças na intensidade e na frequência dos eventos, ele vai continuar. Então, a adaptação é a única resposta possível que a gente tem para lidar com esses impactos e tornando as infraestruturas e os serviços mais resilientes. Então, é um problema global que deve ser tratado no nível internacional, com visões estratégicas, pensadas em níveis de formulação de políticas, em nível global e nacional, mas a implementação dessas medidas de adaptação se dá no nível local. Então, aqui a gente vê muito claramente a questão de pensar globalmente, mas agir localmente. Então, nesse sentido, a CETESB, em 2017, ela inicia um trabalho, 2016, na verdade, ela inicia um trabalho para apoiar e oferecer respostas aos governos e às comunidades locais de como eles podem lidar com os impactos das mudanças climáticas. E nesse sentido, a gente começou, então, uma pesquisa para identificar as áreas prioritárias no estado de São Paulo, que, analisando estudos e trabalhos científicos, que tivessem uma vulnerabilidade que expressiva, significativa, e que fosse uma área que a gente pudesse desenvolver esse trabalho. E a gente identificou, então, o litoral paulista, e especificamente a Baixada Santista, para ser esse projeto piloto, e a região da Baixada, que é formada por 9 municípios, Bertioga, Cubatão, Guarujá, São Vicente, Santos, Praia Grande, Mongaguá, Itanhaém e Peruíbe. Peruíbe ficou aqui embaixo, ele está da mesma cor, então não apareceu. E Peruíbe. E essa região fica na porção central do litoral e tem aproximadamente 2 milhões de habitantes. Essa região, a Baixada Santista, é uma região de uma importância econômica muito grande, não só para o estado de São Paulo, mas tem uma relevância nacional. Ela tem o Parque Industrial de Cubatão, com segmentos muito expressivos no refino de petróleo, na metalurgia, na indústria química, e também o Porto de Santos, que é o maior porto, maior complexo portuário da América do Sul. Ele movimenta 25% da balança comercial nacional. E além dessa importância econômica também, na questão do turismo, tem também uma importância ambiental muito grande. Ela abriga uma riquíssima biodiversidade com um valor ambiental muito grande. Apresenta diversos ecossistemas, como os mangues, praias, estuários, e a gente pode destacar nessa região o Parque Estadual da Serra do Mar, que ele é a maior unidade de conservação de toda a Mata Atlântica, com 332 mil hectares preservados, e com mais de 1.200 espécies animais e mais de 1.300 tipos de plantas registradas. E, bom, então, utilizando uma abordagem metodológica do quinto relatório de avaliação do IPCC,
a gente identifica alguns riscos climáticos na Baixada Santista. E, então, só para explicar rapidamente qual foi essa abordagem, então, a avaliação de risco, ela envolve a relação entre as ameaças, que são as ocorrências potenciais de um evento, a exposição, que é se há presença de pessoas, infraestruturas que podem ser afetadas, e a vulnerabilidade, que é a interação da sensibilidade a que um sistema está exposto e a sua capacidade de adaptação. Então, dessa forma, a gente identificou uma série de elementos que vão levar essa análise de risco, o risco climático, que a possibilidade de aumento do nível do mar, estudos já apontam que o nível do mar pode subir de 18 a 30 centímetros até 2050 na região da Baixada Santista. Também chuvas intensas que podem causar enchentes mais graves e com maiores prejuízos econômicos na região. Além disso, existem ocupações desordenadas nas encostas da serra, o que com as chuvas intensas previstas e que já estão ocorrendo também pode levar a deslizamentos e escorregamento. E além disso, as ondas de calor extremo na região também, que a gente já observa. Então, com isso, a gente se depara com alguns desafios, né? Então, vendo toda essa importância econômica da região e também a fragilidade ambiental e a exposição às condições climáticas. Então, um dos primeiros desafios que a gente vê é considerando as projeções climáticas, que hoje também, até apontada no último relatório do IPCC, elas já são muito mais, com uma resolução muito maior, muito mais precisas, né, com um grau de incerteza menor. Então a gente vê que vai ter um agravamento dos eventos extremos na região, um aumento da frequência e intensidade desses eventos que já ocorrem. Depois, um outro ponto, que é um desafio também, é como os governos e as comunidades locais podem identificar e propor as medidas de adaptação às mudanças climáticas. E daí, trazendo novas propostas, como soluções baseadas na natureza ou adaptação baseada em ecossistemas. E um terceiro ponto, de um desafio também, é como acessar os recursos financeiros para essas medidas de adaptação. Porque os recursos são escassos, principalmente no nível municipal, e tem muitas prioridades, né? Então, como que a gente consegue acessar esses recursos, implementar essas medidas e tornar as cidades mais resilientes? Então, nesse sentido, considerando, né, que a identificação e compreensão da vulnerabilidade local é de extrema importância para um adequado planejamento e implementação dessas medidas adaptativas, a CETESB iniciou um projeto piloto na Baixada Santista para identificação de vulnerabilidades e a proposição de medidas de adaptação e apoiar o acesso aos recursos financeiros. Esse projeto, ele conta com a coordenação da CETESB e ele tem o apoio financeiro do FEIDRO e do Comitê da Bacia Hidrográfica da Baixada Santista. E além do apoio técnico da Escola Superior da CETESB e também do eCarbon e do eClay, que ajudam em toda a parte técnica e no desenvolvimento das atividades. O curso conta com a participação de agentes estaduais e municipais, entre as secretarias dos municípios e também a defesa civil, e representantes da sociedade civil, entre as diversas universidades e outros participantes também. O curso tem 10 participantes de cada município da Baixada Santista, ao todo são os 9 municípios, então o curso conta com 90 participantes. E apresentando rapidamente um cronograma do trabalho que está sendo desenvolvido, então em novembro de 2019 a gente iniciou essa capacitação de uma forma presencial em Santos, foi a primeira capacitação, e o nosso objetivo era aprofundar a temática de adaptação de uma forma mais ampla e depois passar para capacitações mais específicas. E depois teve um período das férias de verão e a gente retomaria em março. E daí trazendo, né, toda essa questão dos eventos extremos climáticos, eu acho que foi até como um resultado, né, mostrou um pouco. A gente, no momento de retornar à capacitação em março de 2020, ocorreu um grave acidente, chuvas intensas na região que eram esperadas para um mês inteiro aconteceram em 3 dias
Então, acabou levando a um acidente com deslizamento, impactou muito a região, especificamente três cidades ali da Baixada, e muitos participantes do curso, dos agentes do município e da Defesa Civil, eles estavam nos trabalhos de busca e resgate desse acidente. Então, a gente realmente entendeu que a gente devia interromper nesse momento a capacitação e postergar. E logo em seguida foi instituída a quarentena no estado de São Paulo em combate ao Covid-19. Então, a gente interrompeu para entender como que a gente poderia retomar a capacitação. E a gente esperava poder retomar no início desse ano a capacitação de forma presencial, que a gente acha que seria um momento bom para discutir e conversar com todos os atores de forma participativa, mas também não foi possível, né? A quarentena se estendeu por um período maior. Então, em junho desse ano, a gente adequou toda a capacitação para o formato virtual, considerando que fosse participativa, que os participantes tivessem a possibilidade de trocar informações, experiências. Então, a gente conseguiu fazer de uma forma, no formato virtual, a partir de junho desse ano. Então, aqui somente para ilustrar como que foi no início, né, a capacitação presencial, como a gente pretendia seguir, e depois como que foi feita a capacitação a partir de junho. A capacitação, então, ela, em novembro, a capacitação geral, a gente fez em novembro de 2019, depois a gente retomou agora em junho, onde a gente abordou os principais conceitos sobre adaptação de uma forma mais ampla, mais global, considerando questões que estão acontecendo no mundo, trazendo exemplos. E em seguida a gente iniciou a primeira etapa específica que a gente queria, nessa primeira etapa, trazer uma abordagem local com exemplos da Baixada Santista. E essa primeira etapa a gente trouxe a identificação do risco climático, como fazer essa análise do risco climático, pensando nas vulnerabilidades, na exposição e nas ameaças a que a região está exposta. Depois, uma segunda etapa, a gente trouxe a proposição de medidas de adaptação e, além disso, como que podem ser definidos, né, uma metodologia de como podem ser priorizadas essas medidas. A terceira etapa foi de acesso aos recursos financeiros. Então, aqui a gente buscou trazer e apresentar para os participantes quais recursos financeiros podem ser acessados, bancos financiadores específicos, com linhas específicas para adaptação às mudanças climáticas e também agências de cooperação internacional. No fim dessa capacitação, agora nesse momento, agosto, e agora continuando em setembro, a gente está no momento das assessorias técnicas. A ideia é que a capacitação, né, a gente apoie os participantes na elaboração dos projetos prioritários, projetos que eles entendem que são as medidas de adaptação prioritárias, foram escolhidos para agora serem desenvolvidos nessas assessorias. E, por fim, a gente vai fazer um seminário de encerramento onde a gente quer apresentar, que os municípios apresentem os seus projetos prioritários e a gente traga também essas agências de cooperação internacional e os bancos financiadores para conhecer esses projetos que foram identificados e dali já surgir possibilidades de parceria e pensando na implementação desses projetos no futuro. Bom, então aqui eu trago rapidamente alguns resultados de como foi esse trabalho. O trabalho também contou, para ter uma forma participativa, a gente utilizou uma plataforma, no Miro, onde a gente realizou as dinâmicas e a gente dividiu por municípios a realização dessas dinâmicas, para que a gente pudesse realmente ter uma discussão e aprofundar o tema, tirar dúvidas, colocar as nossas ideias e as nossas propostas para a região. Então, aqui esse foi o primeiro, o resultado da primeira capacitação. Aqui a gente já traz alguns elementos da avaliação de risco e cada município identificou os principais eventos de extremos climáticos que afetaram a região. Então, aqui nessas bolinhas coloridas são os principais tipos de evento relacionados a cada evento que eles identificavam. E aqui eu vou fazer um zoom só para ficar mais visual, um zoom aqui em Praia Grande, para a gente entender um pouco como foi esse resultado. Então, por exemplo, Praia Grande identificou chuvas intensas, inundações e alagamentos, cabeças de água após fortes chuvas, também ressacas,
ciclones, o aumento nos casos de dengue, chikungunya e ondas de calor, ventos fortes, quedas de árvore, danificando as infraestruturas e também construções em áreas de risco. Então, esse foi um pouco o resultado da primeira capacitação que a gente realizou. Em seguida, a segunda capacitação, ela abordou os temas, os projetos prioritários, pensando nas medidas de adaptação. E foram diversas medidas que foram elencadas para cada município, e depois a gente trabalhou uma forma de priorização dessas medidas de adaptação, chegando em um projeto prioritário para cada município. E aqui a gente dividiu esses projetos prioritários em temáticas. Então, a primeira temática foi na gestão do risco, que São Vicente, Bertioga, Itanhaém, Peruíbe focaram mais nessa temática da gestão do risco. Depois, uma segunda temática foi o sistema de drenagem, que Cubatão, Peruíbe, Bertioga e Santos deram esse enfoque. E, por fim, soluções baseadas na natureza, que Santos, Praia Grande e Bertioga tiveram esse maior enfoque. Aqui eu só dou um zoom para a gente, um exemplo, né, do tipo de projeto que foram levantados. Então, Santos teve como projeto principal a atualização do plano de drenagem com foco em soluções baseadas na natureza, considerando as projeções climáticas. Então, é esse projeto prioritário que a gente está trabalhando agora nas assessorias para buscar um financiamento. E Bertioga pensou num plano regional da Mata Atlântica, que também já tem outros municípios pensando nesse desenvolvimento, e agora pensar um pouco mais amplo para a região da Baixada Santista. Isso, então, era um pouco isso que eu gostaria de mostrar para vocês hoje. Agora, pensando um pouco nos próximos passos, né? A gente vai terminar esse trabalho de capacitação. E o que a gente gostaria de deixar é que ele não se encerra aqui, né? Esse trabalho que a gente está fazendo, mas que a gente queria, até com com essa oportunidade desse seminário hoje, trazer possibilidade de parcerias técnicas, dividir experiências, trocar experiências com outras cidades, né? Até os Estados Unidos tem muita experiência, pode contribuir. Então, a nossa ideia é essa, de continuar essas parcerias e aprofundar nesse tema. É isso que eu gostaria. Obrigada. Agradeço. Muito obrigada, doutora Maria Fernanda, pelas explicações. É muito interessante como o trabalho vem ocorrendo no estado de São Paulo e especificamente em relação a esse projeto feito no litoral, como é importante fazer o diagnóstico da situação para um bom planejamento e, após o planejamento, então, o estabelecimento da possibilidade de uma atuação preventiva e para a própria adaptação às mudanças climáticas. Muito obrigada. Nós vamos, então, em seguida, passar a apresentação do Dr. Joel Schraga, e ele vai nos falar um pouco sobre o Centro de Recursos de Adaptação. Como eu disse, ele é um grande especialista, é conselheiro sênior para adaptação às mudanças climáticas da Agência de Proteção Ambiental dos Estados Unidos. E é um prazer, então, passar agora a palavra ao Dr. Joel. Só mais uma questão, né? Aqueles que nos acompanham nessa manhã também, nós temos aqui a possibilidade de envio de questões. Então, há uma seção embaixo, Q&A, vocês podem colocar as questões ali e nós vamos depois abrir para essa sessão de perguntas e respostas. Muito obrigada, por favor, Dr. Joel. Thank you very much, Patricia, and thank you for your very kind introduction. And good morning, everyone. It is truly an honor and a personal pleasure for me to be here today with all of you. And I do want to thank CTESBI and the U.S. Consulate for inviting me to be part of this very, very important event. In my presentation today, and I will try to bring it up right away. In my presentation today, which can you confirm you can see it? You do see it. Thank you very much, Patricia. This is always the hardest part of these presentations, is the technical side of it. In my presentation today,
I'd like to, as Patricia said, introduce you to EPA's Climate Change Adaptation Resource Center, better known as the ARC-X, which is a major online resource that EPA has made available to communities all across the United States to help them anticipate and prepare for the impacts of climate change. Also, as Associate Administrator Vicky Arroyo said earlier, we are really excited today about exploring the possibility, the opportunity of sharing the ARC-X system with communities all across Sao Paulo. I will begin my presentation by giving you a brief overview of why at EPA we were motivated to develop the ARC-X system, given the hundreds, if not thousands, of web resources already out there on climate adaptation. And once I've motivated for you why we built the ARC-X system, I'll then hopefully give you a very quick live demonstration of what the system looks like. To begin with, the ARC-X system is part of our climate change adaptation program at the EPA. And our overarching goal at the EPA in our climate change adaptation program is to build and strengthen the capacity of all 40,000 communities across the United States and all 574 tribes to anticipate, prepare for, and adapt to the impacts of climate change. And we do this in three major ways, all of which are very important. The first is to provide training. Many of our communities, many of the members of our communities who are dealing with a lot of different issues, such as dealing with the pandemic right now, many of them are not even aware of why climate change matters for the things that they care about and the services that they're trying to provide to their communities on a day-to-day basis. So we provide training and we make training available to them. The second then is to provide them with the tools and the technical assistance, the data, the information that they need in order to implement effective adaptation strategies. And finally, and Fernanda mentioned this earlier as a key challenge for all of us, we recognize that it is a struggle to find the financial resources necessary to invest in adaptation. And we provide financial incentives to our communities across the United States in order to actually anticipate, prepare for, and adapt to climate change. Now, right away, I must recognize that as we've worked with communities over the past decade, we've discovered that there are some leading communities out there that are already making significant progress adapting to climate change. For example, this is one of my favorite examples. Back in the 1990s, going way back, as the city of Boston was redesigning and upgrading their wastewater treatment plant that's in Boston Harbor on an island, Deer Island, they recognized, they had the foresight to recognize that sea level rise over the lifetime of that facility posed a significant risk to that facility. They adapted. They had the foresight to anticipate and prepare for that sea level rise, and they actually made the investment necessary in order to elevate portions of that facility by 2 feet. They were already making a multi-billion dollar investment, and they wanted to ensure that that investment was resilient and effective even as the climate changed. And to me, this is just an excellent example of climate adaptation. And I'm really excited that later today, you'll hear from my esteemed colleague, Sanjay Seth, about the exciting work they've continued to do in the city of Boston under the Climate Ready Boston program. Having said that, even though there are cities like Boston, New York, San Francisco, Chicago, and others that have made great progress adapting to climate change, we've discovered that many of the communities across the United States, most of which are middle to smaller sized communities, are actually still struggling to adapt for a variety of reasons. First and foremost, a lot of them, like we heard earlier about communities in some communities in Sao Paulo, many of these communities lack the technical expertise and experience with adaptation, and they certainly lack a lot of the financial resources
necessary in order to devote to adaptation. But even if they have those resources, what we've heard as we've gone out and we've talked to mayors and county executives in those communities is they're overwhelmed with the huge volume of information that is already out there about climate change and climate adaptation, much of which is irrelevant to their own communities, to where their communities are geographically, and to the particular issues of concern to them. And what we've heard from those government officials is even if they can find that information, they're struggling to piece it all together and integrate it into a single package of information that will provide them with a complete recipe for how to evaluate and prepare for the impacts of climate change. And this quote here is one of my favorite quotes, and it really did lead to the development of the Adaptation Resource Center. The federal government, a number of our federal agencies going back a number of years, were at a climate change event in California with a lot of community leaders who were very supportive of adapting to climate change. And we were presenting all the tools that we had been developing. And I'll never forget when we were done, a county executive from California stood up and he said, "Thank you very much. This is terrific, but," and you can see the quote, "we don't need any more stinking tools. What we need is the technical assistance to understand which of those tools are the right ones for us to use, given the issues of concern to us, and then the technical assistance to understand how to use those tools." That experience led us to go back to the beginning and design the Adaptation Resource Center, which meets those challenges. And this is the website for where you can access the Adaptation Resource Center. What does the Adaptation Resource Center do? First and foremost, it is designed for local government officials so that they can continue to meet the needs of their communities in a world in which the climate is changing. Using the ARCEC system, they in fact can obtain that integrated package of information tailored specifically to their needs. And they can actually, once they self-identify, as you'll see in a minute, once they identify where in the United States geographically they are and the particular issues of concern to them, they can then obtain an integrated package of information, and they can follow a thread, starting with understanding why climate change poses risk to those things that they just told us they care about on a day-to-day basis. We then provide them, they can discover the available adaptation strategies for dealing with the impacts of climate change, for dealing with the risk climate change poses to those issues. We then show them how to actually implement adaptation strategies to protect those services that they want to provide. We present them with case studies where other communities facing similar challenges have already adapted. The sharing of information is critically important across our communities. But these case studies are more than just stories. We then show them the key steps they could take in order to replicate the successes that that community has already had. But we don't stop there. We then link them to the available tools from the EPA and from the larger federal family that are available to actually implement those steps. So again, going back to that quote I just shared with you, we're actually leading them to the specific tools that they can use to successfully adapt to climate change. And then we also show them available training. We show them available sources of funding from the federal government, as well as our partners, for example, in the states. And then we also provide them with the names of actual people at EPA who can help them implement those adaptation strategies. So again, we were trying to respond to what we heard back from decision makers across the United States in the 40,000 communities to address the challenges that they had identified they're dealing with on a day-to-day basis. Now, one last slide before I get to the actual demonstration of the ARCEC system for you.
We recognized after we built the ARC-X system and it was starting to be used across the country that we had built a system for all 40,000 communities, a national system. Unfortunately, given the available resources we have at EPA, we're unable to do what we call a deep dive into all of the issues of concern within any one particular state. The way we addressed that, given that the EPA, the US taxpayer, had already invested in the development of the ARC-X system, we decided to make the code and the content of the ARC-X system available free of charge to a host university in every state that wanted to develop a state-level version. And then we are prepared and have already begun to provide the technical assistance to them to help them actually develop their own state-level versions of the ARC-X system. I'm excited to say that the state of Indiana at Indiana University was the very first to develop their own system called the ARIT system. And we're already working with New York, Puerto Rico, Virginia, Louisiana, and other other states and territories in order to develop their own systems. And here is the opportunity both Vicky Arroyo and I would like to, Vicky alluded to, and I'd like to emphasize. We would love to share with you the opportunity to share with CETESBI and Sao Paulo the ARC-X system, again, free of charge. So that is the motivation for why we developed the ARC-X system. I would now like to very quickly give you a brief introduction to this system. And I have to stop sharing my screen for 1 second, and I will bring up the ARC-X system. And could somebody confirm for me that you can see it? Patricia? Beautiful, thank you very much. What you're looking at here is the ARC-X system on the EPA website. And there's a lot of information in this system. But what I'd like to focus on is the heart of the system right here, the Tailor Your Search routine. And we'll click on that and it'll probably take a second for it to come up. Please bear with us as it comes up. There we go. This is the Tailor Your Search routine I was telling you about. This is where the local government decision maker can self-identify, can tell us the region in the United States in which the community resides, and then the specific issues of concern for them. These are issues consistent with EPA's mission. I also want to highlight for you, there's also a section here on adaptation planning. We recognize that a lot of communities are still working hard to develop their own adaptation plans. And we have a section here where they can learn about that. So I'm just going to walk you through a very quick example. And I'll admit right up front that I want to tie this back to the Boston example, the Deer Island example I alluded to earlier. And I'm going to focus on the Northeast and sea level rise. I will say again that it is possible to click all of these issues of interest if the decision maker would like to focus on them. But for simplicity, I'm just going to focus on one. So our decision maker has self-identified, hits the submit button, and immediately here is the integrated package of tailored information. And here you can see all of the things I told you, they can follow a thread to examine. So let's begin to do that. Let's role play. Let's pretend we're a mayor in the city of Boston. And the mayor wants to understand what the implications of sea level rise are for coastal areas in the United States, for water infrastructure in a coastal area. And here you can see in very straightforward, plain English, is information about the implications of sea level rise for utilities, for water utility infrastructure in a coastal area. And again, this is for that high level decision maker at this point. But now, suppose our mayor has decided, hey, this is an issue of concern to me. I, in fact, understand better now the risk that climate change poses.
what can I do about it? And that takes us to the adaptation strategies. And again, following this thread, and it will take a second for it to come up, we see that we are brought right away to the different adaptation strategies that exist, a whole variety of adaptation strategies that can be used in order to adapt that water infrastructure to the impacts, the risks posed by sea level rise and climate change. One of those adaptation strategies is to actually elevate or relocate the facility. And here you can see, here's our Boston example. And this is an example of one of the case studies that we have built into our system already, where we can share the experience of Boston with other communities across the United States. And I'm going to click on that. And here you see, we have a case study, the Boston case study, where they raised the water facility to avoid inundation in the future as sea level rise occurs. Here's the story, but again, we don't stop there. The question our mayor is going to have is, what can I do about it? How can I replicate this success that Boston has? And here is the key. Here's how Boston did it. They took these three key steps so the mayor can learn about what those steps are that he or she can consider taking. And then we don't stop there. We also show them the available resources from EPA and other federal agencies that they can actually use to implement those adaptation strategies, those key steps to replicate what Boston already successfully did. So that's what the case studies are about. And you can see there are a lot of other case studies that we have built into the system. Now, very quickly, we don't stop there. We allowed the mayor to follow that thread from the key steps to particular available tools. But we recognize there are a lot of other tools out there. So we have a whole section here that identifies other tools that are available from EPA and the federal government to actually take those steps. For example, EPA has something called the CREATE tool. And I'll quickly bring it up here for you to show you. We immediately take that decision maker, as well as the experts who work for that decision maker, to our website with the CREATE tool, where they can actually learn about this tool and use this tool to help assess the risks posed by climate change to a water utility anywhere in the country, as well as to identify adaptation strategies that they can take to protect that water utility. Finally, and I won't, in the interest of time, I won't go into detail here, but as I mentioned earlier, we have a whole section on available training. We have a training for local government officials to understand the various risks that climate change poses to issues of concern to them. We have a particular, in this case, because our focus was on water utilities, we have a whole training package on understanding climate change impacts on water resources. I will say as a quick aside, we have made a huge commitment at EPA in our new adaptation action plan that Vicky Arroyo mentioned that will be forthcoming soon. We have made a big commitment to invest in the development and the provision of additional training packages for our communities across the United States and globally. And finally, very important, we identified funding opportunities. We provide a lot of detailed information, again, which I won't go to in great detail here now, but the various sources of funding and technical assistance from EPA, but also from the entire federal family. Finally, last but not least, as we heard from that government official in California, who I quoted earlier, they also need the technical assistance, real people, to help them understand how to use these tools, how to actually implement these adaptation strategies. So in this case, for the Northeast, where Boston is, we identify EPA Region 1, our regional office at EPA, with a real person, our adaptation expert there, Cynthia Green,
who they can call. Here's her email address. Here's her phone number. They can actually call to get help, assistance from a real person at EPA to actually implement the adaptation strategies. But certainly, and I like to call this a dose of humility, we're not the only source of information out there. There are a lot of experts, as Patricia and others alluded to earlier, there are a lot of other experts around the country whose information and expertise we value. And for each of the states across the United States, we have identified the adaptation website, like this one for Massachusetts, the adaptation website that is tailored specifically to their team, to their state, with information about climate adaptation and those things that are available to those communities in Massachusetts in order to help them anticipate, prepare for, and adapt to climate change. So with that, let me stop there. Hopefully I've whet your interest in the Adaptation Resource Center. And again, I'll simply end with two quick points. Number one, we always try to monitor our progress and the usefulness of our tools. And I'm excited to say that since we first launched this system in October of 2016, we've watched usage grow. And we now have over 40,000 unique repeat users from all 50 states and all territories in the United States actually using the ARC-X system to identify and implement effective adaptation strategies and make use of the tools and the resources that we've made available from the federal government. And finally, again, I really can't overemphasize our excitement and desire to share the code and the content of the ARC-X system with Sao Paulo and CETESBI if this is of interest to them. And with that, I'll stop. Thank you, Patricia. Muito obrigada, Dr. Chiraga. É, a apresentação foi fantástica. Muito bom conhecer essa ferramenta do ARC-X. E esse ponto eu não deixaria de comentar. Nós ficamos empolgadíssimos com a possibilidade de compartilhar esse conhecimento, de ter acesso a essa ferramenta. E para nós é uma oportunidade incrível e, enfim, já coloco essa resposta de pronto, né, de que nós temos sim esse interesse e vemos como o nosso trabalho também é semelhante, esse trabalho que envolve também o conhecimento científico, sem dúvida. Nós não temos como realizar o trabalho apenas nos órgãos ambientais, nós temos que nos cercar desse conhecimento que vem da academia e é como fazemos também aqui no Brasil. Então vejo muitas oportunidades para que nós possamos prosseguir na nossa parceria, em especial em relação a esse tema que foi aqui colocado. Agradeço muito pela apresentação. Os nossos internautas mandaram várias perguntas, mas dado o tempo, eu vou apenas concentrar em uma pergunta para a doutora Maria Fernanda e para o doutor Chiraga. Vou começar, então, com a doutora Maria Fernanda, perguntando, né, sobre a questão da parceria com a EPA, de que forma, né, essa parceria pode colaborar e apoiar a CETESBI nos trabalhos de adaptação a mudanças climáticas. Acho que o doutor Chiraga trouxe aqui a questão específica do ARC-X, que já é uma questão interessantíssima, mas... Enfim, essa pergunta veio para nós e se você visualiza outras formas de cooperação também. Por favor, doutora Maria Fernanda, tenha a palavra. Obrigada, agradeço a pergunta, agradeço a apresentação do Joe. Eu acho que foi muito interessante a gente conhecer e acho que vai nesse sentido, inclusive, a resposta, né? Acho que a gente começou um trabalho de adaptação às mudanças climáticas, mas a gente tem muito ainda que se debruçar sobre o tema e trabalhar no tema. Eu acho que esse conhecimento, esse aprendizado que já está construído, né, nos Estados Unidos, na EPA,
acho que ele só vem a contribuir para que a gente consiga fazer trabalhos conjuntos, né? Até como a doutora Patrícia colocou, existem muitas similaridades nos problemas. Claro, existem as características locais que devem ser identificadas e analisadas, mas tem muitas similaridades, né? A região costeira, como a gente vai falar em seguida, Boston e Santos, tem problemas comuns. Então, trazer essas soluções, o que foi feito, considerando esses desafios, como que a gente pode avançar, que medidas que funcionaram, que medidas que não funcionaram. Então, eu acho que isso que essa plataforma, né, apresenta, tem esse acesso fácil, né, uma coisa que eu até comentei com o Joe já, que eu acho que essa ferramenta é muito interessante, porque ela reúne, né? Ela reúne todas as informações, então é muito fácil você encontrar informações sobre o tema de adaptação. Uma coisa que a gente fica muito tempo procurando e pesquisando e às vezes não encontra informação exata, né? Porque tem muitos locais que você pode buscar, aqui, né, no ArcX você consegue encontrar de uma forma muito prática, né? Então eu acho que agradeço e fico muito contente com essa possibilidade de a gente poder implementar aqui no estado de São Paulo essa ferramenta, e depois eu acho que todo esse conhecimento seria uma capacitação para a gente, né, aqui para a CETESB, como em outros temas também, que essa parceria dos 30 anos, outros temas que a IPA sempre apoiou, capacitando os nossos técnicos aqui da CETESB, eu vejo que, né, nesse tema de adaptação às mudanças climáticas a gente tem muito que aprender e construir de forma conjunta, né? Colocando, talvez a gente coloque os nossos problemas e vocês nos ajudem com as soluções, né? Acho que é isso. Obrigada. Muito obrigada, doutora Maria Fernanda. E agora perguntando, então, ao doutor Chiraga, a partir da apresentação da plataforma ArcX, como o senhor vê o papel da IPA, não só na colaboração e no auxílio aos municípios, né, aos governos locais na adaptação a mudanças climáticas, mas também em relação à conscientização da população, uma vez que esse também é um desafio para nós, né? Nós temos que trabalhar não só com os governos, mas o fato é que todos devem colaborar. E essa pergunta surgiu aqui, me parece também muito interessante e, em certo sentido, traz também uma colaboração para o nosso trabalho. Então, há alguma coisa nesse sentido também? Por favor. Thank you for that. That's an excellent question. Thank you. Let me begin by building off of what Fernanda said, which is very key. And that is, there's learning from each other here. I am always quick to remind my colleagues at EPA and within the federal government that we have a lot to learn from partners in other countries as well. And we have already learned a lot from our colleagues in Sao Paulo, in CETESB, and there's a real dose of humility on our part to recognize that we can learn a lot from your efforts. And as Fernanda said, from what's worked and why, what hasn't worked and why not, and then partner together to figure out how to make further progress. So I just wanted to convey that. Responding to your question, the issue of increasing awareness, as I alluded to in my formal presentation, is one that our appreciation for has gone up a lot as we've actually worked with communities, worked with decision makers in communities across the United States. All too often, we point to the leading cities, the leading communities in the United States, like Boston, like New York, like Chicago, who've made a lot of progress and are already aware, partly because, as Vicky Arroyo said, we're experiencing the impacts of climate change. They're aware of why climate change matters for the things they care about. Unfortunately, most of the communities are not those large communities. And that's why we have invested heavily, as I indicated, in starting out by reaching out along with other partners, other federal agencies, representatives in departments from our states, from non-governmental organizations, from corporations in those communities, and worked with them to
increase their awareness through training, through webinars, through joint presentations where we get together with them. We listen to them first and foremost. And this is really really key. This isn't about preaching to them why they should care about climate change. It's about starting out, listening to them, and gaining an appreciation for the things they care about on a day-to-day basis, feeding their families, ensuring that they have safe homes, safe drinking water, safe air to breathe. And then we say, okay, given that you've identified for us and help us appreciate those things you care about, we then help identify for them, educate them about why climate change can affect their ability to get to those outcomes. And then we provide training, as you saw, about how to actually implement effective adaptation strategies. And again, you saw that in the implications section of the ARC-EX system. I would just add one other opportunity we've taken advantage of, and that's also to go in and do pilot projects with particular communities where we come in with our partners. And we actually in practice try to identify adaptation strategies along with all of the other things that they care about in those communities. It's not just about dealing with climate change. And we help them develop things like disaster mitigation and response plans that can address the risk posed by climate change, but address us other issues of concern. We then, and our Office of Community Revitalization at EPA does that sort of direct assistance pilot projects. But we don't stop there, again, tying it back to something Fernanda said. We then try to learn from those pilots. We try to learn and gain insights about what worked, and then we share that information through different mechanisms like our Adaptation Resource Center. We share that information with communities across the United States to increase their awareness as well. So those are some of the approaches we've taken. Eu concordo, a utilização de projetos piloto é algo assim fantástico, porque nós podemos fazer a prova, né? Verificar de fato se aquela sistemática funciona ou não e depois disponibilizar para outras áreas, né? Então, me parece uma estratégia muito interessante e válida. Bem, nós temos tempo ainda para mais uma pergunta para cada um e como vieram muitas, vou aproveitar e fazer mais uma questão. Vou fazer primeiro para a doutora Fernanda. Há uma questão aqui do ponto de vista do uso desse conhecimento adquirido nas capacitações, né? Então, como esses participantes de uma capacitação podem aplicar o conhecimento adquirido durante o curso? Veja que é sempre algo muito prático, as pessoas querem entender, e os municípios, nós temos várias pessoas aqui, representantes de municípios, servidores de município, que se manifestaram, inclusive, mandaram mensagens no chat. Então, como utilizar esse conhecimento em termos práticos e levar isso para o seu município, melhorando as condições do local? Obrigada pela pergunta. Então, eu posso dizer que a capacitação ela foi pensada para trazer informações sobre conceituais, né, teóricas, mas não só isso. A gente pensou muito na parte dinâmica, né, numa parte prática da capacitação. Então, a ideia foi, né, a gente teve até que adequar, a gente tinha pensado de uma forma bem participativa e interação com as pessoas. Então, a gente adequou no formato virtual e a ideia foi apresentar metodologias, ferramentas de como que podem ser, então, identificadas as vulnerabilidades, como podem ser priorizadas as medidas de adaptação que já existem, pensando naqueles problemas locais, né? Eu acho que, como o Joe colocou muito bem, a gente tem que ouvir, tem que ver qual é a real necessidade, né? Não colocar a nossa, impor, né? Nossa opinião, porque isso não vai funcionar, né? Nesse sentido. Então, a ideia foi fazer, primeiro com um pequeno grupo, né? As nossas condições permitiam isso, de ter um grupo de 10 participantes por município, e apresentar essas ferramentas, essa forma de discussão, de participação, de uma forma mais interativa, né? E que trouxesse mais atores.
Então, num primeiro momento, a gente fez com um grupo menor, e a ideia é que agora os participantes, né, dos municípios, do Estado, da sociedade civil, eles possam levar isso para os municípios e convidar mais atores a participar dessa possibilidade de pensar e discutir que medidas são relevantes, quais vulnerabilidades que eles realmente consideram, onde tem que ser trabalhado. Então, nesse sentido, que agora eles possam levar esse conhecimento adquirido até essa dinâmica, essa forma mais prática, e convidar mais atores. Acho que é nesse sentido que a gente espera que a capacitação sirva, né, para os municípios. Muito obrigada, doutora Fernanda. E agora uma última questão, então, ao doutor Schraga. A EPA apoia os municípios, os governos, as comunidades locais no acesso aos fundos, né? O senhor mencionou isso na apresentação. De que forma é feito esse apoio? Porque a questão de acessar fundos é fundamental. Eu tive a oportunidade, inclusive, de coordenar o programa Cidades do Pacto Global da ONU para a Universidade de São Paulo, né? Nós trouxemos esse programa, agora o programa foi encerrado, mas justamente a ideia era capacitar nossos municípios do estado de São Paulo, e são 645 municípios, para que eles pudessem acessar fundos. A gente sabe que há uma dificuldade em relação a bons projetos, enfim, então é sempre importante esse apoio. E de que forma isso é feito pela EPA, no caso? Thank you for that question. Again, a really important question, and I think as we've heard already today, obtaining the funds and resources necessary to actually in practice adapt is a major challenge we all face. Excuse me. I will identify for you a number of ways we've dealt with this issue. First and foremost, although things are beginning to change, thankfully, under the Biden administration, in the past, we have not, within the federal government, had many funds available specifically for climate adaptation. But we did not at EPA, and I'm very proud of our agency for leaders on solving this issue. We didn't give up at that point. We recognized that EPA every year provides billions of dollars to our states and communities and tribes in order to address environmental issues. And we are funding in many, many cases, projects that are sensitive to climate change over time. For example, investments in water utilities in coastal areas. We recognize that they are at risk from sea level rise and storm surge and other climate impacts. So what we have done is we have actually integrated climate adaptation criteria into our funding mechanisms. So for example, for our brownfields grants, our Superfund work, we now actually require recipients of those funds to identify the ways in which they will also consider climate change risks as they make their investments with those funds from EPA. So that's number one, and it's proved to be a very effective approach. Number two, we have grants. We do have grants, for example, on the research side to universities across the country focused specifically on helping communities and businesses and individuals, number one, develop effective adaptation plans and also implement those plans. The research that is critical to supporting the practical solutions that we in our communities are striving for. I will say as a quick aside, and I don't know if this is similar in Sao Paulo, but one of the challenges that we have identified this past year is that it even requires expertise and resources to apply for those grants. And when you follow the money, all too often, it's the larger cities that have the capability to apply for those grants that obtain them. So we're dealing with that, particularly as we focus on environmental justice communities, on the most vulnerable, the underserved communities, to ensure that they can, in fact, get those resources. And finally, last but not least, and I think I alluded to this earlier, this isn't
this isn't a challenge that only the federal government can solve, that we alone can solve. There are resources that have to be sought from other partners, the states themselves, the communities themselves, from private corporations that are also vulnerable to the impacts of climate change and are members of those communities, and certainly from philanthropic organizations and NGOs. And that partnership, and also working together so that our comparative advantages are identified and everything pieces together in a meaningful way for the communities, is something that we have to make more progress on as well. Thank you. Bem, muito obrigada. Muito obrigada a ambos, doutora Maria Fernanda, doutor Chiraga. Foi um painel muito rico, trouxe uma série de informações importantes e nós vemos, né, o porquê de mais de 30 anos de parceria entre esses dois importantes órgãos, essas agências ambientais, que cumprem a sua função tanto nos Estados Unidos quanto aqui em São Paulo, e que cumprem tão bem essa função colaborando, né, no caso dos Estados Unidos, com todos os estados, e aqui nós modestamente podemos dizer também que a CETESB, dado seu conhecimento técnico e científico, tem contribuído não só com o próprio estado, mas também com o Brasil e com toda a América Latina. Nós agradecemos a você que nos acompanha também nessa manhã no evento, e agora nós vamos encerrar esse painel dando 10 minutos de intervalo para o próximo painel. E a todos, vamos retomar o evento nesse segundo painel. Esperamos que seja tão exitoso como foi o primeiro, não é isso? Conta aqui da relevância dos nossos palestrantes. Eu vou iniciar apresentando. Nós teremos aqui um especialista da cidade de Boston, Sanjay Seth, que é gerente do programa de resiliência climática da equipe Climate Ready Boston, do Departamento de Meio Ambiente, onde lidera o planejamento de resiliência climática da vizinhança, gerencia o programa do Climate Ready Boston, em colaboração com uma ampla gama de parceiros, e se envolvem em outros planos, projetos e parcerias que abordam os impactos das mudanças climáticas e a proteção da saúde e o bem-estar de todos os residentes e comunidades em Boston. Sua formação é economista, formada em economia, política e políticas públicas pela Goldsmith University of London, com mestrado no planejamento urbano pela Harvard Graduate School of Design e em administração pública pela Harvard Kennedy School of Government, fundador do programa Líderes Climáticos em Harvard. O Sanjay Seth é um desses especialistas, e a sua cidade, onde você hoje desenvolve seu trabalho, guarda algumas semelhanças com cidades costeiras brasileiras. Sanjay, lembrando a todos que nos acompanham, que possam enviar suas perguntas no Q&A, perguntas e respostas, pode registrar. Sanjay, você tem a palavra. Great, thank you for that introduction. And just confirming everyone can see my screen. Okay, great. Well, thank you to our hosts for inviting us to speak to you today about Boston's climate adaptation resilience work. Great. So my name is Sanjay Seth, Climate Resilience Program Manager for the City of Boston. And as was said, I manage the Climate Ready Boston program, which is Boston's ongoing initiative to ensure that the residents and neighborhoods of Boston can thrive in the face of climate change, both today and in the coming years. And in today's presentation, I'll provide a very brief overview of our work and then leave a lot of time to dig into two specific projects that we have going now in Boston that may be of interest to our audience today. So just to orient folks on the call, we're looking at a satellite image of the greater Boston region as it exists today. And Boston is located at the center of that region in the Commonwealth of Massachusetts, founded nearly 400 years ago. Today, Boston has a population of about 675,000 people,
and is part of a greater Boston metropolitan area of about 5 million people, which is shown here. But I'd like to start today going back much farther than Boston's founding 400 years ago, given our longer history here, which can provide some insight into some of the challenges we and many other coastal cities in the United States and internationally face from climate change. So we'll start 20,000 years ago, when Boston was covered in a layer of ice thicker than the tallest trees in the world. As the glaciers receded, native people increasingly settled in the area, and the harbor they experienced is not the harbor we know today in Boston. Instead, over thousands of years, the harbor continued to change in form, with more land converting into open harbor. And as the harbor we know today began to take its shape, settlement patterns would start to lock in. Eventually, as pictured here, we arrive at the harbor that European immigrants and colonists would encounter in the 17th century around the time of the founding of Boston. But even this view shown here only 400 years ago is vastly different from the harbor we have in Boston today. Today, Boston has extended again into the harbor, but not because of the natural ebb and flow of our oceans, but rather over a period of 400 years, Boston has created land where there was once open harbor. Today, 5,000 acres or more than 20 square kilometers of Boston sit atop land that we created along our waterfronts. And as we consider the legacy of those created lands against sea level rise projections, we can see that the land most at risk from climate change in Boston is the land that we created as a city. And we can see how challenging climate adaptation will be for coastal cities like Boston, even outside of worst case scenarios like the one shown here, because of the way that we have developed as a city and the challenges we're facing today and in the very near term. So, and that's why Boston continues to get ready for climate change. According to the OECD, out of 136 major cities in the world, Boston ranks 8th in exposure to risks from coastal flooding and sea level rise as a result of climate change. Accordingly, Boston has been taking serious action to protect against these risks and has become a leading city in the United States on climate action. In 2016, Boston published Climate Ready Boston, which was our comprehensive report on the ongoing strategies, initiatives, and policies that we need to deliver in order to ensure that the residents of Boston can thrive in the face of climate change. And in Boston, we're already experiencing the effects of climate change, which include extreme heat, extreme precipitation, sea level rise, and coastal storms. Over the past century in the northeastern United States, we've already seen increases in average temperatures by about 2 degrees Fahrenheit. We've seen increases in average annual precipitation of around 5 inches. We've seen increases in sea level rise in Boston by about a foot. And in Boston, over just the past 30 years, more than 20 disasters rose to the level of a federal or state disaster declaration. These impacts, as everyone on the call knows, are all projected to grow. And so since our 2016 report, we've completed a range of detailed studies in order to define a growing list of about 70 major infrastructure projects required over the coming decades. Our growing list of projects, which are currently estimated to cost around $3 billion in total, just for coastal resilience, would help protect Boston against most major storms up to 40 inches of sea level rise, which we currently expect around 2070. And within the coming decade, Boston will need to make hundreds of millions of dollars worth of investments to address the risks of coastal flooding. And this isn't something we can do alone. In addition to those infrastructure investments we've already identified, we're currently completing additional work, including a citywide heat resilience study to help identify strategies to protect the health of Boston's residents from extreme heat. And I'll share more about that today. We're completing a next level study to develop more detailed designs for coastal resilience in a critical near-term area of Boston and ensure that that project is shovel ready when there's funding available. And we're completing two additional coastal resilience studies of East Boston and Charlestown. Lastly, we're working to integrate all of these findings
into our city governance and operations, including importantly into our zoning and land use regulations, which determine how the city is built going forward. But building a more just and resilient Boston is not just about addressing climate change with major infrastructure projects. Rather, those efforts are part of a broader layered approach to resilience and adaptation, which includes buildings, neighborhoods, districts, laws, our zoning, education, and many other efforts to achieve a comprehensive and citywide strategy. So that was just a quick overview, because I'd like to spend the rest of our time today digging into two specific challenges we face in Boston and how we're addressing them. And these may be relevant to many more communities besides Boston. And the first challenge I'd like to share is about heat resilience based on our ongoing citywide study. So the question, the challenge, as we prepare our residents and communities for extreme heat, how can we do so in a way that addresses systemic inequities in exposure, vulnerability, and adaptive capacity? And these concepts are the bedrock of resilience, these three together. So this summer, Boston has already had 4 heat waves and 24 days over 90 degrees Fahrenheit. And we expect several more days before the summer is over. Our historical average between 1977 and 2000 was about 11 days over 90 degrees. So this summer has been an outlier. And in the coming decades, Boston summers may actually be as hot as Washington, D.C.'s. And by the end of the century, Boston summers may look a lot more like Birmingham, Alabama's summers, which is a city in the United States located closer to the Gulf of Mexico. So in Boston, as we plan for extreme heat, we want to ensure that we don't only focus on our residents' exposure to increasing heat as a result of climate change and extreme weather, not just their exposure, but also we want to focus on residents' individual vulnerabilities and adaptive capacity. And we believe by balancing these three concepts, we can define resilience in Boston in a way that puts people and not just the physical assets or the physical infrastructure at the center of the work. And when I say vulnerability or adaptive capacity, we're talking about whether or not you have an illness that increases your sensitivity to a small change in temperature, whether you have the adaptive capacity to be able to protect yourself during a heat wave by having access to an air conditioner or having other safe cooling opportunities. And so when you think about resilience in this way, we're able to dig into not just the broader picture of the person as they experience climate change, but also our histories as a city and, in fact, some systems of racism in Boston that result in some people in Boston experiencing disproportionate risks from climate change than other residents in the same city. So by focusing on all three of these concepts, we can then ask the question, why could some residents of Boston experience a heat wave as a dangerous event, while others may experience it as an inconvenience? In most cities in the United States, this is getting into our history, in the early to mid 20th century, financial institutions ranked different parts of cities, and the methods they used to rank areas informed whether or not they would even offer loans to residents to purchase a home or to start a business. And in practice, this approach made it nearly impossible for people of color to qualify for mortgage loans. This reduced neighborhood stability and limited wealth building opportunities for residents in those neighborhoods. And what we've learned through our analysis is that these patterns of private investment from redlining informed public investment. And while redlining does not explain all of the disparity in risk to climate change, to this day in Boston, we can see that the areas that were redlined are hotter during the day, they're hotter at night, they have fewer parks, they have fewer trees, and we have an opportunity in reflecting on our history as a city to not only be aware of the problems that we've created in the way we've invested and how it is impacting residents differently, but how by being aware of this history, can we correct these mistakes as we move forward as a more resilient city? And so just taking you a little bit into our current findings, today in Boston, we can see these disparities between neighborhoods playing out. And this map shows daytime air temperatures in Fahrenheit at 3 p.m. in the summer in 2019. And on that summer day, when the temperatures in a leafy part of Boston were about 95 degrees Fahrenheit, this is during a heat wave,
the temperature in the environmental justice neighborhood of Chinatown was more than 10 degrees hotter. And 10 degrees Fahrenheit, that difference has a huge effect on health outcomes. And so this map shows that this trend holds even for nighttime. This is showing you nighttime air temperatures at 3 a.m. in Boston. And even here, Chinatown is 10 degrees hotter than an area that has more trees, parks, and cooling breezes than Chinatown. In fact, what we've learned through our heat resilience study is that Chinatown is the neighborhood of Boston that has the highest duration of heat during a heat wave and the greatest extremes of temperature and at night. It presents the greatest opportunity for us to address the disproportionate risks that these residents face. And in Chinatown, this what we're seeing here is a result of dense neighborhoods that get hot and stay hot, largely as a result of how it was built. And so in our heat resilience study, we're doing a detailed study of Chinatown, which can inform broader citywide strategies as well. In this case, the map at the right is showing a detailed physical heat model of Chinatown that can tell us that the northern sides of streets are more likely to be hotter by up to 5 degrees. And you might use that to prioritize where you put trees in a street tree program. We can see areas like Chin Park at the Greenway near the Chinatown Gate. That's an important community asset where there's significant heat risk and issues there. And so while we're in the middle of this study, by balancing detailed neighborhood scale heat modeling and focusing broadly on those three categories I mentioned earlier, exposure, vulnerability, and adaptive capacity, with these two, we're allowed to come up with a very diverse range of ideas to implement in Boston. These range from the physical, like cool roofs, street trees, and cool bus stops, to more programmatic opportunities, like climate leadership programs for small businesses to help protect residents during heat waves. In Boston, we have an opportunity to improve the public realm, engaging with everyone from small businesses to state agencies. And we're looking at ideas to improve social resilience, like heat buddies and neighborhood leadership development strategies. It's not just about the physical when you think about climate change, but also about the social. And we're looking at ways that we can accelerate protection for residents where they live. So with all of our work, we're working closely with our community, including through a dedicated community advisory board, a series of public open houses, various surveys, youth engagement, and many other forms of engagement, as well as with city and state agencies and departments through our steering committee. And with all of this engagement work, we're developing a series of solutions that we hope will have internal and external support and that solve the problems of climate change in a way that's tailored to the challenges and histories of each neighborhood and each person in Boston. So we're going to transition now to the second challenge and how Boston is addressing it. And this transition is into coastal resilience. And this should be a core question for every waterfront city. How can we protect our residents from coastal flooding and major storms while improving everyday quality of life for the days when flooding isn't an issue? In this case, I'll be sharing a bit about East Boston, a gateway neighborhood in the United States that has supported communities of immigrants for generations. We'll be focusing on a part of this neighborhood called Constitution Beach, which is a well-loved beach sited next to New England's primary airport, Boston Logan. The neighborhood of East Boston already has significant flood risk today. This map shows present-day flooding under various scenarios of risk. But under just 9 inches of sea level rise, which we expect to reach around the 2030s, major new flood pathways emerge as risks for the residents of East Boston and the broader Boston area. All of the red dotted lines on the map are key transportation routes like streets, highways, and subways that could be affected during a major flood. And the large red arrows on this map describe what are called flood entry points, where water enters into a neighborhood and then travels along low-lying land to cause extensive damage inland. And as for all of Climate Ready Boston's work, we plan every solution we propose to protect residents to about 40 inches of sea level rise, which we currently expect around 2070. And these red arrows on the map, which describe our flood entry points, also describe some of the opportunities we have to reduce risk.
And for those who remember some of the early slides in this presentation, where you see the flood risk here is exactly where we've created land today. So if we close off those entry points, we can reduce flood risk. And that's shown as red lines on a map. And any residual risk we can address through building level adaptation, which is shown as red building outlines on the map. However, we can't just go around putting up walls on the edge of a city where folks love their relationship with the waterfront. We have to be more creative. And so in the rest of this presentation, I'm going to focus on Constitution Beach, where we have a wide range of recreational uses. And this diagram shows a section which can help you see the relationship of land to the water in order to understand changes in elevation, which is core to flood resilience. So today, the highest elevation that beach reaches is around 7 feet. However, in order to close off the floodway, we need to get to about 16 feet or more than double the elevation of the current beach. So while you could just put up a wall, we've chosen to explore opportunities to increase amenities at this beach while actually hiding the elevation change in new paths, performance venues, and seating areas. And this approach allows us to protect residents against the most extreme 0.1% annual chance event, as well as all of the less severe events. So as I mentioned, we're in the middle of an ongoing planning process and are considering a range of solutions to protect residents. But in either case, in whatever solution we come up with, we'll focus on achieving the required protection while engaging all of our stakeholders and residents and property owners and others in what that looks like. What amenities have they wanted to see in their community? And how do we treat climate resilience as not just removing flood risk, but improving communities? And we know we can do this in Boston because we've already done it. This photo is of flooding in the North End in Boston at Langone Park and Popolo Playground. Recently, we developed and implemented a plan to redesign this park, which opened this year, to protect the neighborhood nearby to around 20 inches of sea level rise. This park, if we had left it unaddressed, would allow floodwaters to enter deep into Boston's North End and more broadly into Boston as a whole. And so while before this investment, we could have seen major flooding at this site that allowed water into Boston, with this investment, because we have an integrated elevation change, just like with Constitution Beach, directly into the form of the park, we can ensure that the North End and the broader Boston community is protected from flooding. And what's great is we're taking this approach that we've shown here and we're doing with Constitution Beach, and we're doing it up and down the 47 miles of coastline that make up Boston, including places like Moakley Park, which is at the scale of a Brooklyn Bridge Park in New York, to follow through on our vision for a climate-ready Boston where residents can still embrace their waterfront, and that a Boston that provides high quality access to recreation and the waterfront for all residents, even as we protect ourselves from the changes we see. So today, this is an image of the park that I was describing to you. All of the flood protection is hidden in that bench that folks are sitting on as they're watching the sunset. It's a really lively place. And every time I walk by, I'm glad to see that the infrastructure is not at the center of the story, but people's experience of their city, their desire to be outdoors, and their relationship to the water stays at the center, even as we're dealing with climate change. And so in conclusion, you know, those were two cases in Boston, but there's a lot going on right now. We would love to hear from folks if you have questions, comments, suggestions, or would love to engage in some mutual learning with other cities. So please feel free to reach out to us. Thanks again for inviting Boston to speak at this event, and we look forward to engaging with many of you in the coming years. Thank you. Muito obrigado por sua belíssima apresentação, Sanjay. Tenho certeza de que todos ficaram aqui. And I just want, oh, sorry. I see that Reverend Mariama White-Hammond, Chief of Environment, Energy and Open Space from Boston, has joined us. And I just wanted to give her a moment to share a little bit about Boston, since we have 2 minutes left. Bom dia. Sou a chefe de meio ambiente e espaço aberto. É uma honra estar com você hoje. Tive a oportunidade de visitar o Brasil em 2009. Passei um tempo em São Paulo, Santos, Rio, Salvador e várias comunidades rurais em Minas Gerais. O nível de consciência ambiental no Brasil excedeu muito o que vejo nos Estados Unidos. Portanto,
Estou animado para compartilhar com você e o trabalho que estamos fazendo e para aprender com você. Obrigada. Muito obrigado, Mariana, pelas suas palavras e pelo seu português muito fluente. Eu falo portunhol. Eu aprendi meu português porque falo espanhol, mas eu não estava de falar o melhor que possível. Muito obrigado. Como eu estava dizendo, a apresentação do Sanjay traz aqui alguns elementos que nos interessa muito pelas similaridades, né, da região costeira de Boston com algumas cidades da Baixada Santista, como Santos, Guarujá e outras, e com a questão portuária, questão econômica, vulnerabilidade ambiental. E você também, na sua apresentação, trouxe sempre a questão do impacto das mudanças climáticas na saúde da população. E as soluções que vocês encontram para superar esses problemas. Isso é, de fato, sempre colocando o ser humano no centro dessa questão. Então, muito obrigado mais uma vez, você está de parabéns. E eu vamos dando sequência aqui para o nosso, e aguardamos para a questão das perguntas no final. Vamos passar aqui para um outro profissional, aqui agora do Brasil, da cidade de Santos. Eu quero fazer a primeira apresentação de uma dessas pessoas que é um entusiasta pelo tema, um especialista no tema, que já estuda há muito tempo, o Eduardo Kimoto Hosokawa. Ele é chefe da seção de mudanças climáticas, a CECLIMA, da Secretaria de Meio Ambiente da Prefeitura de Santos. Ele também é vice-coordenador da Comissão Municipal de Adaptação à Mudança Climática. O Eduardo, ele é engenheiro civil, ele é especialista em geotecnologias, mestre em análise ambiental dinâmica territorial pelo Instituto de Geociências da Universidade Estadual de Campinas. Eduardo, você tem a palavra e boa apresentação. Olá, bom dia a todas e todos. Vou compartilhar aqui minha apresentação para iniciarmos aqui os trabalhos. Todos estão vendo? Sim, Eduardo. Só colocar no modo apresentação para ficar melhor. Será que já foi? Ainda foi? Não. Ó, agora sim. Ah, maravilha. Então tá bem. Bom, primeiramente gostaria de agradecer o convite para parabenizar a Agência de Proteção Ambiental dos Estados Unidos, né, EPA, e a Companhia Ambiental do Estado de São Paulo, a CETESB, pelas essas três décadas de cooperação exitosa, né, ações efetivas como essas são muito importantes para nós como município, pois nós não podemos esperar o suporte aí das esferas superiores e também não temos tempo aí. Estamos aí relacionando aí com o relatório aí do IPCC, que foi nos apresentado aí para a comunidade pouco tempo atrás. Também a Embaixada e o Consulado dos Estados Unidos do Brasil por todo o apoio. Obrigado. Parabéns aí, Sanjay, pela sua bela apresentação, seus trabalhos em Boston, tá? Espero mantermos contato aí para esse apoio com o Santos. Senhoras e senhores, então, gostaria de cumprimentar também a todos que nos assistem dessa maneira remota, né? Nesse momento de pandemia e crise climática, é inequívoco que a influência humana aqueceu o nosso planeta, tendo como reflexo a dinâmica climática com o aumento da intensidade dos eventos extremos que ocorrem em um curto espaço de tempo, né? Entre um evento e outro. Não é exclusivo apenas aqui para São Paulo, para Boston, mas em escala global, conforme apresentado agora e mais do que validado pelo sexto relatório do IPCC, né? Inicio aqui uma apresentação com imagem aérea que visualmente traduz a área insular de Santos, né? A gente percebe aqui estas questões aqui como uma cidade intensamente verticalizada, urbanizada, onde quase a totalidade da população, de aproximadamente aí 433 mil habitantes, vivem em 39,4 km quadrados. A sua porção continental, em sua maior parte, é coberta por áreas protegidas do Parque Estadual da Serra do Mar e pela APA, como foi apresentada pela doutora Fernanda, né? Recoberta pela Mata Atlântica. E nessas partes mais baixas, voltadas para o canal de Bertioga, estão processos de expansão portuária urbana.
uma breve análise quanto ao clima urbano e seus elementos, como temperatura, umidade, radiação, vento, são diferentes influentes estimados pela urbanização, né? Esses fatores contribuem com as características do microclima urbano e questões de conforto térmico, como apresentado agora por Sanjay, né? Aumento de temperatura, formação de ilhas de calor, fenômenos de inversão térmica, etc., nos vem à mente. Corredores verdes, jardins, parques e praças e os próprios morros de Santos, né, têm um papel ambiental muito importante nessa regulação climática. Aqui, trago aqui para contextualização três séries históricas para o entendimento aí da nossa região, né? Quais os nossos desafios, né? Com o aumento da intensidade e o tempo da recorrência desses eventos extremos, advindos da mudança do clima, essas regiões são altamente vulneráveis. Essa em tela aí é o bairro São Manuel, né, com uma população de baixa renda, localizada em uma área de mangue, com sua função natural suprimida pela intensa urbanização. Então, soluções baseadas na natureza são estudadas para essa localidade como um todo, né? E hoje já temos uma franja de mangue restaurada. Essa aqui seria aqui o dique da Vila Gilda, é um outro bairro com uma população de baixa renda, resultante de uma ocupação irregular em cota zero, né? Essas palafitas e o canal sobre mangue, enfim, onde mesmo sem chuva, somente com o movimento diário das marés, nós já temos aí impactos aí e sofremos aí com inundações, seja ela por ressacas, marés de cizígias, né? E alagamentos. Aqui, o bairro da Ponta da Praia, né, com uma população aí, de médio e alto poder aquisitivo, construída sobre uma área de mangue e restinga, foi suprimido o seu banco de areia que servia de um estoque natural, com a construção da Avenida da Ola, construção de emissário submarino, aumento do calado e alargamento do canal do Porto de Santos, enfim, devido às intervenções antrópicas, atualmente, esta é uma área de progradação para ela, né? Trago aqui também em tela, brevemente falando, um projeto Metrópole, né, que tem um nome extenso. Ele mostra como que a academia, com os estudos aplicados, podem auxiliar as municipalidades com seus resultados expressivos, né? Esse aí é um projeto de pesquisa internacional, financiado pelo Fórum Belmont, que é um grupo formado por países signatários, apoiado por algumas das principais agências financiadoras de projetos de pesquisa sobre mudanças ambientais no mundo, né? Essa chamada teve por meta avaliar as medidas de adaptação às mudanças climáticas em áreas costeiras. E participaram todas estas instituições, né? Tanto no Brasil, nos Estados Unidos e no Reino Unido. O projeto Metrópole, ele tem seu nome extenso, né? Enfim, e ele elabora o cenário de elevação do nível do mar para 2050 e 2100, com tempo de recorrência de 1% em 100 anos. Os seus impactos em ativos imobiliários, por meio da plataforma, é uma plataforma aí americana, né? A plataforma COAST, ela avalia também o índice de capacidade adaptativa, proporciona feedback aos formuladores de políticas locais, às sociedades, sobre possíveis ações de adaptação à elevação do nível do mar, como atitudes e valores os tomadores de decisão podem influenciar a receptividade de dados científicos, econômicos e cenários futuros, né? E construir abordagens de governança flexíveis. A indicação também de stakeholders locais sobre as eficazes medidas de adaptação, eles pensam ser a melhor solução, a comunidade local que é a protagonista, né? Não foi a academia que trouxe uma solução, é a discussão, né? A oficina com os stakeholders locais que aborda e sugestiona as questões do clima. E apresenta também no final a situação de custo-benefício estimado, né? Para as medidas de adaptação. E se o cenário no action, né? Se compensa ou não a gente trabalhar com a elevação do nível do mar. Isso aqui é o tipo de consequência aí que sentimos aí pela zona noroeste, né? Aqui
pouco diferente da zona noroeste, mas são os eventos que impactam numa outra zona, que é a zona da orla, a zona sudeste, com as medidas de adaptações sugeridas, né? E aqui a gente tem aquela publicação acadêmica em parceria com os técnicos de Santos, né? Então, proporcionam a... Nós não somos acadêmicos, né? Nós somos técnicos da prefeitura, mais publicações aí internacionais como é que fala? Com papers, né? Como American Journal of Climate Change, né? Natural Hazards e livros aí pela editora Springer. Então, são alguns dos exemplos de publicações que geraram todo esse contexto do projeto Metrópole, né? Então, aqui, brevemente, vou passar aqui um overview do desenvolvimento e implementação das estratégias de adaptação climática em Santos, né? Essa inicial deve-se em grande parte ao apoio aí da academia, com suporte aos pesquisadores, cientistas, dentro da expertise do corpo técnico municipal. Foi com base aí no projeto Metrópole, proporcionou aqui um entendimento e o desafio para a criação de uma comissão interna, né? Uma comissão municipal de mudança do clima em 2015, e por conta que esses impactos de mudança do clima já são observados aqui na atualidade, né? Em Santos não é diferente, com o aumento do número de ressacas, intensidade e concentração do dia de chuva, enfim, calor intenso, agora a gente está tendo bastante rajada de vento também, dentre outros. Além desses riscos climáticos, o município também tem enfrentado a consequência do rápido processo de urbanização, né, ocorrido nos últimos 50 anos. Então, com esse processo e novos desafios, foram postos os gestores locais, tomadores de decisão, e conciliar agora o desenvolvimento sustentável e a expansão das cidades em conservação ambiental para a redução da vulnerabilidade e exposição da população aos efeitos da mudança do clima. É o nosso desafio, né? Diante desse cenário, então, em novembro de 2015, foi criada a Comissão Municipal de Mudança do Clima, em que essa comissão participa todos os membros, né, de todas as secretarias municipais e o gabinete do prefeito, como comissão. No primeiro ano, então, já em 2016, Santos lança o seu pioneiro aí, Plano Municipal de Mudança do Clima, para enfrentarem os próximos anos em condições razoáveis de crescimento econômico e bem-estar da população, sobre o clima de acelerada mudança que sentimos aqui constantemente, né? Então, a gente precisa adotar medidas de engajamento, sensibilização com outros diversos setores da sociedade, como medidas de mitigação e adaptação, quando não for possível mais mitigar, né? Então, temos que buscar aí a adaptação e um curto espaço de tempo aí, principalmente nas áreas atualmente já vulneráveis, né? Então, esse plano foi apresentado já no final de 2006 e ele se torna a referência por ser pioneiro, né? É mais que um conjunto de regras, ele sinaliza como a sociedade pode assumir o compromisso com o futuro em um contexto global de grandes desafios. Nesse momento, estamos em fase de atualização do plano de mudança do clima e desenvolvendo um índice de risco climático e vulnerabilidade socioambiental. Também sentimos a necessidade da criação de uma comissão consultiva técnica acadêmica que traz um conhecimento aí baseado na ciência e também a presença de professores, pesquisadores, cientistas, diversas universidades do nacional e representantes também do Ministério do Meio Ambiente, do Brasil e da Alemanha, que nos apoiam tecnicamente nesses últimos anos, né? Essa iniciativa aí se deu aí pela necessidade exatamente desse conhecimento aí da melhor ciência, no apoio técnico dos técnicos que temos aqui dentro da nossa prefeitura. E nesse contexto, em 2018, nessa construção da política municipal sobre resiliência, mitigação e adaptação às mudanças climáticas, seguindo os princípios da prevenção, orientação de políticas públicas na transversabilidade, em todos os níveis de governo, também na precaução com base na melhor ciência, temos buscado aí que a natureza preste os serviços nos benefícios da sociedade. Então, com direito a acesso à informação, participação cidadã, desenvolvimento sustentável no processo desta nossa tomada de decisão, então,
é criado a seção de mudanças climáticas dentro da Secretaria de Meio Ambiente, já em março de 2020, e iniciando esse arranjo institucional de governança climática como um braço executivo dos trabalhos da Comissão Municipal de Mudança do Clima e constante atualização dos planos, alinhado aí ao Plano Nacional de Mudança do Clima, a Convenção Quadro das Nações Unidas sobre Mudança do Clima, né, e o Painel Intergovernamental de Mudança do Clima, o IPCC. Então, acho que nesse momento aqui vale ressaltar, né, que os resultados expressivos já em curto prazo acontecem exatamente com o apoio técnico desenvolvido por meio de parcerias institucionais, como os que celebramos hoje neste evento, né, com a EPA e CETESB. Nesse momento, estamos aqui trabalhando em conjunto com a Secretaria de Infraestrutura e Meio Ambiente e a GIZ, Cooperação do Brasil e Alemanha, né, nos trabalhos de apoio. Ok? Aqui, para disponibilizar a apresentação a todos, é uma contextualização com o link com as informações para que possam estar tendo um maior entendimento, um aprofundamento por canto do tempo de apresentação. Tá? Um dos trabalhos aqui é exatamente a aplicação da lente climática, né? Que seria o quê? Que dentro das premissas e dos trabalhos, os processos de analisar os planos e programas do governo, indicando os riscos das mudanças climáticas, que representam para as metas de desenvolvimento do governo de Santos. Então, essa lente climática aqui é apresentada, por exemplo, na Lei de Uso e Ocupação do Solo, que temos um capítulo específico, o Plano Municipal de Redução de Riscos, também com apoio à parceria do IPT, que é o Instituto de Pesquisas Tecnológicas aqui do Estado de São Paulo, o Plano Municipal de Contingência a Ressacas e Inundações, que é de 2017, a partir da lente climática e os resultados dos trabalhos que se apresentam, o governo federal lança um projeto que se chamou ProAdapta, que é o projeto de apoio ao Brasil na implementação da Agenda Nacional de Adaptação à Mudança do Clima, visa favorecer esse aumento da resiliência climática no Brasil, né? Então, ele é feito algumas abordagens, dentre elas aqui os estudos de vulnerabilidade, do recorte no litoral paulista e as suas lacunas de conhecimento, o Plano Municipal de Conservação e Recuperação da Mata Atlântica, então que a gente aplica a lente climática com foco participativo, questão de gênero, direitos humanos e mudança do clima. Outro ponto aqui abordado pelo projeto ProAdapta é justamente os arranjos institucionais, que estuda o objetivo identificar os modelos de arranjos institucionais compostos por múltiplos setores, modelos de governança, política ambiental e a mudança do clima com a referência dos tomadores de decisão no nível municipal e regional, né? Então, busca contribuir à ampliação da capacidade da governança para gerenciar esses desafios associados à mudança do clima e aumentar a resiliência, nós aqui na ponta local, né? Foi feito estudos aí em 10 localidades nacionais e internacionais para esse estudo e tomar como um modelo e possa ser replicado a outras localidades aqui, tanto no Brasil quanto no mundo. Aqui é mais que aponta a atualização do Plano Municipal de Mudança do Clima de Santos, nesse momento aqui, que requer essa provisão de informações, parâmetros científicos de forma organizada, sistematizada para elaboração e aperfeiçoamento aí das políticas públicas, né? Visando o curto, médio e longo prazo. Então, estamos atualizando o nosso plano e criando o Índice de Risco Climático e Vulnerabilidade Socioambiental, co-criado aqui com oficinas participativas para calibrar os parâmetros e dentro de uma modelagem com mais de 20 modelos globais, né? Não só ETA-RADGEM, né? Modelos FMIROC, enfim, vários modelos que são sobrepostos e criados, desenvolvidos, estudados em cima para que possamos aí ter o melhor resultado conforme cada modelo responde para a realidade local, né? Então, muitas vezes um grande modelo não representa exatamente
o que acontece na região, né? Então, trago aqui, então, dois casos. Então, um é a aplicação de soluções baseadas na natureza, que é um projeto piloto no Morro Montserrat, que é o único morro que a gente não tem acesso de carro, né? A gente sobe tudo aqui no braço, né? Então, ele tem esse objetivo de aumentar a resiliência e reduzir a vulnerabilidade das pessoas à mudança do clima através do uso sustentável e da conservação dos ecossistemas. Ao mesmo tempo, né, que os ecossistemas funcionais auxiliam as pessoas na mitigação de forma mais importante na adaptação, que é a definição de adaptação baseada no sistema. Então, é uma abordagem antropogênica, né, que, em particular, utiliza a capacidade dos ecossistemas de fornecer serviços ecossistêmicos também, como estrutura verde, né, em oposição às medidas cinzas, né, de engenharia hard, né, ou infraestrutura convencional. É uma abordagem com foco, então, portanto, nas pessoas, né? O social é bastante forte, que busca reduzir a vulnerabilidade humana e a mudança do clima. Então, aqui a ideia é essa abordagem e replicar a outras localidades, não apenas em Santos, mas aqui na região metropolitana aqui da Baixada Santista. E, bom, e para finalizar aqui o último case, seria o projeto piloto para monitoramento e mitigação dos efeitos erosivos da ponta da praia, né? Então, esta área aqui é a entrada do canal do Porto, né? Uma área que antigamente era uma área de restinga e mangue, uma área de pequenas dunas, né? Em substituição a essa paisagem natural, intervenção antrópica como as avenidas dupla da Orla, Jardim de Praia, aprofundamento e alargamento do canal, do porto, infraestrutura urbana, vem sendo impactada pelos eventos extremos de mudança do clima, né? Então, exatamente essa área no bico esquerdo que vemos aqui na ilha. Então, como justificativa para um reflexo aí direto, significativo, um recuo significativo do perfil praial, né? Desde 2010, uma mudança de direção de ondas, né? E resultados observados durante todo esse tempo, a gente vê uma urgência de uma intervenção a curto prazo, e ela veio com a implementação e monitoramento aí para diminuir os prejuízos, ampliar o conhecimento da área, né? E identificar intervenções definitivas. Então, soluções estruturais tradicionais, elas se tornam aí material de mais duro, né? De um valor muito elevado, e em substituição a essas metodologias é proposta aí a questão da engenharia, engineer with nature, que a gente fala, né? Uma solução baseada na natureza, que é um mole parcialmente submerso, construído por geobag, submerso aí dentro, em uma escala, construído, né, numa escala natural, que serve exatamente para diminuir a energia das ondas e das ressacas que elas vêm a. Possam vir a causar, né? Indica aí uma solução de uma obra definitiva para nossa localidade. Esse aqui é um overview dos geobags, né? Que serve aí como uma grande armadilha de areia e um grande. Em resposta ao que é a intervenção antrópica, né? O que construímos, o que aterramos agora, essa dinâmica climática global vem. Nós trazendo as questões de progressão praial e com as questões climáticas aí aceleradas, a gente percebe. E finalizo aqui com apontando aqui uma imagem geral como ela está instalada hoje e os desafios que, na verdade, elas passam basicamente em cima da estruturação de um setor transversal de governança climática que possa estar respondendo, né? Exatamente tudo posto desde a apresentação de Joe, né, de doutora Patrícia, Fernanda e Sanjay. Finalizo aqui com um obrigado aí a todos e com uma imagem aqui de um desenho feito aí pela minha filhinha Carolina, de 9 anos. Obrigado.
Márcio? Márcio, está online também? Poderia dar uma palavrinha, por favor? Estou aqui, sim, Eduardo. Parabéns pela apresentação. É, como o Eduardo colocou para todos, somos um município litorâneo, né? Sujeitos às variações de marés e tudo mais que é afetado pelas mudanças climáticas. Os danos à propriedade e até às vidas humanas são incalculáveis. E esse é o nosso trabalho, mitigar esses eventos. Como o Eduardo colocou, Santos é a primeira cidade brasileira a realizar um plano municipal de enfrentamento a mudanças climáticas, antes mesmo do plano nacional e plano estadual. Para nós, da Prefeitura, é um prazer poder difundir e partilhar todo o conhecimento que nós conseguimos amealhar durante esse tempo. É um prazer estarmos presentes aqui nesse evento, em conjunto com a EPA e com a CETESB, trazendo um pouco daquilo que a gente já fez e que nós vamos ainda realizar. Então, meus amigos, muito obrigado. E, Eduardo, novamente, parabéns. Sanjay, parabéns pela apresentação também, foi muito excelente, muito boa a gente poder comparar os trabalhos das cidades. Obrigado, Jorge. Obrigado, Márcio. Márcio Paulo, ele é secretário de Meio Ambiente da cidade de Santos. Obrigado pela sua intervenção e de compartilhar aqui junto com toda a sua equipe esse evento. Bom, Eduardo, sua apresentação não poderia ser diferente, foi muito boa. A gente sabe, como já destacou o secretário, que a cidade de Santos é uma dessas cidades brasileiras, assim como que tem um papel de liderança na Baixada Santista, que é uma referência nacional, assim como a gente sabe, né, Eduardo? Você que está nesse meio e tem. Você sabe que outras cidades brasileiras, como no Nordeste, Salvador, Recife também têm os seus desafios para isso. Então, eu imagino que vocês convivam com esse compartilhamento. A gente observa na sua apresentação, na sua fala, você cita a academia e da aproximação da academia para o enfrentamento das comunidades, da questão das mudanças climáticas. Isso que foi destacado pela doutora Patrícia Iglesias, quando mencionou a importância da academia. E também ficamos, assim, na sua apresentação, muito boa, impressionados, assim, com quando você mostra uma imagem daquela série histórica da Santos, na Ponta da Praia, especificamente, né? A gente vê ali, a gente consegue nitidamente perceber a questão das influências do adensamento urbano. Tá bom? Muito obrigado pela sua apresentação. Eu, nesse momento agora, a gente vai estar aqui monitorando as perguntas, mas eu queria fazer uma primeira pergunta para o nosso colega, que, se assim me permite dizer, Sanjay, né? O Sanjay Seth. Eu queria saber de você, vamos lá, como se deu, né? Fala para a gente, como se deu o arranjo institucional local de Boston nesse processo de estruturação do setor, que coordena os trabalhos relacionados à resiliência e mudanças climáticas. Você poderia nos explicar um pouco? Obrigado. Yeah, of course. You know, how do we get this work done in Boston is what I hear. And, you know, in Boston, the Climate Ready team is situated in the Environment Department. But that's just one department within a broader city. And so the question every city is facing, including Boston, is how do we implement an all of government approach locally? And what that takes is extensive collaboration with all of our city agencies, departments, and quasi departments. It requires engagement with our communities very deeply and ongoing communication and engagement. And then with state agencies and regional agencies and entities. The reason I showed the greater Boston region as one of the first slides is that for every major city, they're a part of a metropolitan region. And there are many functions that metropolitan region plays that the city cannot regulate, but needs to partner with and work with our partners in the state and in other areas to make sure that we can implement really equitable adaptation and resilience strategies. So in the case that Joel shared, the Massachusetts, the MWRA, the wastewater plant, that's a state agency that serves 42 communities. And they were very forward-looking in adaptation.
and they did their work and we coordinated with them as a city. And so when we think of municipal transit, when we think of state recreation, when we think of wastewater and stormwater, all of those are managed outside of the Environment Department. And so what it takes to get this work done in Boston is extensive coordination, many, many meetings with our partners to make sure that we're aligned. And as we're doing our plans, we are validating all of our plans with our parties, with the folks who own the land or must sign off on what happens on a specific area and how it affects their infrastructure. So the short answer is there's an extensive customized coordination strategy with each department and agency. And we work closely, especially with our parties in Boston that regulate development, how land is used, because a lot of the work needs to be done in coordination with the development community and the broader residential community to make sure that there's balance in how we are continuing to develop in Boston and ensuring that we start with resilience and then work towards what happens next. So that's a, you know, it's a very long answer to a short question, but essentially this is the work that every American city is figuring out. How do we effectively implement an all of government approach? And a lot of that is also going to come from federal leadership in especially the infrastructure funding and guidance around unified standards. So if that answers your question, let me know. Sim, sim, Sanjay. Você respondeu, sim, foi muito objetiva a sua resposta. Eu agradeço. E dado o adiantado aqui do tempo, eu vou fazer uma última pergunta para o Eduardo, que nos acompanha, o Eduardo, que está em Santos. Né, Eduardo? Eduardo, eu queria que você nos trouxesse assim, uma abordagem para a gente saber. O Brasil é um país de grandes proporções, né? De tamanho continental. E, portanto, a necessidade de recursos, sejam eles técnicos, recursos humanos, né? Financeiros. Como a experiência de Santos, ela pode trazer benefícios a outras municipalidades? Uma palavra. Obrigado, Jorge. Bom, contextualizar com a resposta aqui de Sanjay, pelo porte aí da resposta de Sanjay, a gente já imagina o tamanho da responsabilidade e do desafio de conseguir exatamente atingir, né, ser um setor transversal e conseguir abordagem e a realidade, de integrar a realidade em todos os setores envolvidos, né? Aqui em Santos também não é diferente, temos todo esse desafio pela frente de conseguir aí nessas questões de arranjo mesmo institucional, de governança climática, conseguir chegar a todos, ouvir a todos e automaticamente aí conseguir responder a todas as questões necessárias para o desenvolvimento aí em conjunto de todas as secretarias. Por o Brasil ser de grandes proporções, então, trazendo aqui para a pergunta, buscamos sempre aqui projetos que têm uma possibilidade de serem replicados, né? Então, muitas vezes, a gente sabe que necessitamos muito de financiamento, né? E dentro dos projetos, a gente busca sempre aí a possibilidade de compartilhar com outras localidades aqui no Brasil e também, primariamente, aqui pela nossa região metropolitana da Baixada Santista. Então, esse desafio aqui de muitas ações que acontecem aí em Boston, a gente percebeu aqui, com certeza, é possível se aplicar aqui em Santos, né? É possível adaptar para Santos e vice-versa. Tá? Então, nesse contexto aí da extensão aí de nosso país, né? com poucos recursos, é muito importante essa possibilidade de gerarmos aí projetos aplicados e que sejam compartilhados, como também a plataforma aqui que Joe apresentou, né? Então, espetacular essa possibilidade de passarmos aqui informação de qualidade. Aqui a gente trouxe aqui papers aí, internacionais, é mais por conta que de validação mesmo, mas não que não seja, não é um importante, né? O importante é realmente essa capacidade de a gente conseguir compartilhar aí com nossos pares
não só cases, mas aí vivências, experiências. Respondi? Obrigado, Eduardo. Obrigado pela sua resposta. Eu peço desculpas por algumas perguntas que não chegaram. Nós vamos encaminhar e teremos todo o cuidado de depois passar a resposta para quem nos procurou aqui. Mas agora nós caminhamos para a sessão de encerramento. Eu quero chamar aqui de volta a doutora Patrícia Iglesias, diretora-presidente da CETESB, para dar início à sessão de encerramento. Com a palavra, doutora Patrícia. Muito obrigada. Obrigada, Jorge, e aos demais que conduziram e estiveram nesse último painel, também muito proveitoso com as experiências de Boston e também de Santos. E em nome da CETESB, então, eu gostaria inicialmente de agradecer pela oportunidade dessa celebração das 3 décadas de cooperação com esse seminário de adaptação climática. Nós somos agências, né, tanto a CETESB quanto a EPA, que trabalham não apenas no seu próprio território de atuação, mas que reconhecem a importância das parcerias como algo fundamental para a construção de um planeta mais justo e mais sustentável. E, em função desse tema também, nós não podemos nos esquecer da importância dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável estabelecidos pela ONU em 2015. E o reforço do ODS 17, que fala especificamente nas parcerias, o trabalho das parcerias no que diz respeito aos órgãos públicos, ao setor privado e à academia trabalhando em conjunto, exatamente buscando meios de implementação dessas parcerias para o crescimento sustentável das nações e dos governos subnacionais. Então, é exatamente dentro dessa linha que nós pensamos que há uma possibilidade de muito mais anos de trabalho em conjunto entre a CETESB e a EPA. Nós visualizamos oportunidades, eu ressalto aqui a questão dos cursos, dos treinamentos que nós temos aqui na Escola Superior da CETESB, a realização de seminários, workshops nesse tema em especial de adaptação e mudanças climáticas, as questões ligadas à justiça ambiental, como colocadas e muito bem colocadas pelo senhor David Hodge, Cônsul-Geral dos Estados Unidos em São Paulo, os temas também trazidos pela senhora Vicky Arroyos, que dirige a EPA, e ressalto também que a CETESB retomou a revista Ambiente, nós vamos lançar uma edição dessa revista em dezembro, deixo aqui um convite para que a EPA possa nos brindar com um artigo específico, em especial relativo a esse tema da adaptação às mudanças climáticas, seria muito bom contarmos com um artigo de vocês nessa edição, que será a primeira edição histórica da retomada dessa publicação científica da CETESB. E, por fim, espero, né, que essa parceria nos próximos anos possa se fortalecer ainda mais. Queremos investir em trabalhos de pesquisa, trabalhos conjuntos, troca de conhecimentos, e ficamos muito, muito felizes com a oferta que nos foi feita em relação à plataforma ArcX. Que seja possível, de fato, esse trabalho em conjunto, que nos trará conhecimento científico e mais subsídios para o trabalho também da CETESB. Eu gostaria, então, por fim, de passar a palavra ao senhor Mark Kasman, que é diretor do Escritório de Relações Internacionais e Tribais da OITA, da EPA, para as suas palavras também de encerramento desse evento. Muito obrigada a todos, obrigada pela oportunidade, obrigada a todos os palestrantes que aqui estiveram conosco, em especial a você que nos acompanhou durante toda essa manhã. Por favor, Mark. Thank you so much. On behalf of EPA, I would like to thank Dr. Patrícia Iglesias and CEO of CETESB and her staff for this wonderful partnership that we've developed with CETESB over 34 years plus. We appreciate and we respect CETESB's commitment to environmental protection issues
and the high level of technical knowledge that CTESB has demonstrated as we partnered with them on air and water quality, contaminated sites, pollution prevention, and a whole range of other issues. The depth and breadth of our collaboration with CTESB over the years has been notable, and we at EPA are honored that CTESB asked us to participate in today's event. I'd also like to thank David Hodge, the US Consul General in Sao Paulo, and his staff for their support of EPA collaboration with CTESB and for developing and hosting this event. We look forward to working with the US Consulate in Sao Paulo as we explore further furthering our partnership with CTESB. In addition, I would like to thank the cities of Boston and Santos for sharing their insight into the challenges and clear benefits of addressing climate adaptation at the municipal level. We are grateful for your wisdom as you navigate these complicated issues to better the lives of your cities and particularly your vulnerable communities. And I may add, I've had the opportunity not only to visit Boston, which is not so surprising, but through an extended family of cousins in Brazil, have also had the opportunity to visit Santos as well. So I was great. It was great to see both cities participating today. Finally, thank you for all the participants for your involvement and insight as we work to solve these challenging issues. We all have very much to learn from each other. EPA is very excited about the prospect of continuing our collaboration with CTESB. I believe we've all learned a lot today regarding climate adaptation during this event, and we hope to work together to find a more targeted partnership. I'm very excited to learn and to hear from Patricia about the interest of working together on ARC-X and how we can go further on that issue. In addition, we'll be talking to CTESB about a range of areas in which we might collaborate beyond climate change, including areas possibly including management of contaminated sites, air quality and water quality. We'll be exploring all the various forms of this proposed partnership might take, including seminars, webinars, study tours and the like, maybe even technical articles. And I hope that we'll be able to include other stakeholders such as municipalities like today, non-governmental organizations, universities, and the private sector as well. While the COVID-19 pandemic has been challenging, it's also opened up further ways that we can collaborate remotely. And I think we're getting better at it as time goes on. And we're very proud of the work we have conducted between EPA and CTESB. As I'm sure both Associate Administrator Arroyo and Joel Chiraga can attest, we continue to learn and grow from our interactions with CTESB and to benefit from their experience. So thank you all again for your participation in this event. We at EPA look forward to another 34 plus years of collaboration with our friends at CTESB. And with this, I'll turn it over to Jason Green for final comments from the US Consulate. Thank you. On behalf of US Consul General David Hodge, I would like to congratulate the EPA and CTESB for this great event. Thank you to the presenters for your excellent presentations. And thank you to our audience. Thanks for participating and for your questions. The US Consulate in Sao Paulo looks forward to further collaboration with the EPA and CTESB regarding our mutual environmental agenda, particularly in climate change and climate adaptation. We believe that these partnerships will help our societies to tackle and overcome our climate change challenges that face our communities, our cities, our countries. And this is the conclusion of the event. Thank you so much for joining us.